para bater no pé. Lá faltou a luz outra vez. Ah, está sempre a faltar a luz nesta casa. Vale a vela. Não gosto nada de estar às escuras. Olha lá. Acendo-a. Ah, já está. Já vai. Já vai. Ah, é o professor. Boa noite, boa noite, boa noite. Então, já está mais habituado a vestir a armadura? Eu só aguento 45 minutos, professor. Mas é preciso alargar a escarcela e pôr vaselina no barrascudo. Não, agora não há tempo para a vaselina. Sim, senhor. Olha, o neto arranjou um homem para esta noite. Muito obrigado. Eu já o observei. Tem todas as condições. Um bom coração, reações do tipo nervoso, dorme de luz acesa, enfim, o homem ideal para aquilo que nós pretendemos. E ele estará disposto a tudo, professor. Bem, ainda não lhe disse o que queríamos. Contratei-o apenas para vir aqui passar a noite como guarda. Mas depois com habilidade... Oh, tenho a certeza que o convento... Oh, professor, que eu não posso é obrigá-lo. Desculpe, eu estou tão emocionado. Nem me lembrei que não se conheciam. É o meu discípulo e assistente, o Dr. Jorge Branco. É o inspetor Pais Neto, que vem como representante da polícia. Muito prazer. O prazer é meu. Ai, magoou-se, foi na manopla. Não, não, foi na manopla. Então, como é que ficou o fato fantasma? Agora está bom, professor. O primeiro mandei-o lavar e acolheu. Ficou-me pelos joelhos. Estava tão ridículo que não tinha medo a ninguém. Melhor é isso, despir, que o homem deve estar a chegar. Sim, coitado, nem sabe o que vai acontecer. Oh, é preciso estudar o medo sistematicamente. E o fantasma deve ser a reação mais violenta. E o que me interessa mais é o primeiro choque cardíaco. O professor não tem medo de matar o homem? Não, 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 não há perigo nenhum. Nenhum. A enfermeira fica toda a noite ao lado dele. E ela... ela não lhe larga o esfigmógrafo. Não larga o quê? O esfigmógrafo. É aquele aparelho. Olha aqui. Serve de controle cardíaco. Quer ver? Eu mostro-lhe como funciona. Isto é muito simples. Está a ver? Então não dá. Oh, parece que está variado. Bom, e... Ah, já está. E está a ver? E pelas suas indicações podemos evitar um desastre. Sim, mas qual é a vantagem da experiência? O professor Hermes quer provar que o medo pode ser tratado e até abolido com um tratamento especial. Pode ser uma das maiores e mais úteis descobertas científicas do século. Já pensou nas vantagens de uma humanidade sem medo? Eu cá a mim parece-me que enquanto eles tiverem medo uns dos outros, ainda nos salvamos. Já perderam a vergonha. Agora, se perdem o medo, é a guerra. Não. Está enganado. É uma arma de efeito moral. Não é, professor? Doutor, olha que essa da arma de efeito moral pode ser que seja verdade, mas eu, se fosse o homem, não aceitava. Não. Porquê? Professor! Acha mal a experiência? Não, eu lá dessas coisas não percebo. O que eu acho é quando aquele senhor aparecer de fantasma, ele morre. Não, o doutor já nem chega a aparecer de armadura. Não diga isso. Será ele, professor? Não, deve ser a enfermeira. Amélia! Coitado, já estou com pena do homem. Vá suspir! Eu? Não, o Dr. Branco, o professor, ajude-me. Vista-se já o fantasma, ouviu? E aparência à meia-noite em ponto. Em ponto, nas badaladas. Sim, senhor, à meia-noite em ponto, nas badaladas. Já vou abrir. Pronto, já está. Boa noite, professor Hermes. Boa noite. Boa noite. Não esperava encontrá-lo nesta casa. Ah, eu quis manter segredo, mas é hoje. É hoje!
hoje a experiência. Não. Sim, já lhe disse. Não diga que ele queria tão grande. É verdade. Ai, deixe-me apresentar-lhe o inspetor Neto. Yes, senhor. Paz Neto, yes, que vem como representante oficial. Muito prazer. O prazer é meu, minha senhora. Sim, sim, senhora. Eu, para manter o segredo para toda a gente, disse à minha enfermeira que ela vinha aqui passar a noite para tomar conta de um doente, sabe, coitadinho? Calma, olha, olha, o doutor Branco está lá em cima no sótão a vestir-se de fantasma. Fantasma. E aparece à meia-noite em ponto. Amigo. E tenho várias cenas de terror preparadas para impressionar o homem. Vai ser fantástico, vai ser fantástico. Ele está chatinho e parece uma criança, sabe? Ah, ele já sabe. Diga. Só lhe diz a verdade em caso extremo. Ah, eu sei, professor. Tenha calma. O senhor professor dá-me licença. Faça favor. As ordens que eu tenho é que ele tem que ser prevenido de tudo e não pode ser obrigado a ficar. Se o homem quiser aceitar a experiência, tem que me assinar esta declaração. Ah, eu estou disposto a dar-lhe dinheiro. E um homem naquela situação não resiste a 100 ou 150 contos, não resiste. A autorização do dono do palácio, já vem. Ah, isso não há problema nenhum. Já chegou há dias uma carta de Londres, assinada pela dona Margarida Gonçalo, dando liberdade absoluta. Ótimo. É, o crime deixou a senhora muito impressionada. Muito, muito, coitada. Não pensa voltar tão cedo a Portugal, não pensa. O crime foi verdade, senhor inspetor. Provas, não há. Não há. Mas olha, o criado que a senhora cá deixou apareceu morto. Ah, sim. E com uma cara de pavor que aquilo até fazia impressão. Mas está, é tudo. O criado é morto. Podia ter sido uma síndrome cardíaca. Não tem importância nenhuma, não. O quê? Com o sangue espalhado por todos os lados. Oh, seu espeto. Olha, isto que está aqui ainda é sangue do homem. Com tanto sangue até podia ser o Drácula. E a menina não brinca com essas coisas. Olha, para perder a agulha, seu espeto. É verdade que são coisas que sucedem. Não está aqui. Ai, muito obrigado. Que gentil, muito obrigado. Mas como eu ia dizer, sabe, o sangue era tanto que os outros criados juraram... Mal. Bom, senhor inspetor. Eu ia dizer que os outros criados juraram que viram um fantasma e fugiram cheios de medo. Um fantasma? Que disparate, fantasma. Mas é um disparate, a menina tem toda a razão. Mas é. Pois é. Eu, se não fosse da polícia, também acreditava que os móveis mudavam de sítio. Sim. E que o fantasma... Mal. Diga, senhor inspetor. O fantasma era o assassino. Um assassino? Suspeitam de alguém? Não temos nem um rastro, nem uma prova. Olha, tivemos até que arquivar o processo. E arquivar tudo. Como vê o ambiente para a experiência, é o melhor possível. Tem razão, professor, é ótimo, ótimo. É ótimo. Menina, desculpe. A menina não tem medo. Eu não. O senhor é que tem, não tem. Eu sei muito bem que o fantasma é o doutor Branco. Ele está lá em cima. Ah, deve ser o nosso homem. Coitado, nem sabe para o que está guardado. Vamos já. Deve ser o nosso herói. O nosso herói. Olha a seleção. Vai, tá bom. Apresentar-lhe a menina Amélia, é, que vai ser sua companheira esta noite. Muito prazer. Prazer é meu. A menina também vai ser guarda noturna. Bem, chegou a altura do inspetor Pais Neto lhe explicar o que pretendemos de si. Ah, já me disse. Dão-me 5 contos para eu ficar a tomar conta da casa toda a noite, não é? Você é que ainda não sabe o melhor. É. Se quiser ficar cá em casa toda a noite com essa menina, recebe 20 contos. É. 20 contos? 20 contos e a menina. Não está mal, hein? Até faço um abatimento. Olha, que tem que sujeitar a tudo o que ela quiser. Ora, esse. E o que é que a menina quer? Eu tenho que o prevenir que pode ser perigoso. A menina morde. Não! Eu quero que se preste a uma experiência do professor Harris. Diga-me. Acredita em fantasmas? Eu? Sim. Na senhora. Ora, ainda bem. Ainda... Sabe, Chico, é que há uns tempos apareceu um homem morto nesta casa. Morto? Não tem problema nenhuma. Não é que a dona deste palácio é viúva. Sim. E foi há mais 2 anos viver para o estrangeiro. E deixou o palácio entregue a um criado de confiança daquele robô. Mas uma noite... Uma noite encontraram um homem em... Em
adiantado estado de rigidez cadavérica, sabe? O que é isso? O que é isso? Pronto, estava morto há vários dias. Estava podre o homem, não? E os outros criados afirmaram que tinham visto um fantasma e abandonaram a casa. Faz favor, quero olha, as, as investigações não deram nada. E os donos estavam ausentes também. E a polícia tomou conta do palácio. É, bom, além disso, os móveis mudavam de sítio. Mudavam de sítio. E ficou a lenda de que o fantasma era autêntico. Olha que bonita. É a imaginação doentia de gente inferior. Pois é, gente que... Eu é que já não fico nesta casa, não foi noite. Não diga isso, o senhor é tão simpático. Bem, se a menina quiser, podemos ir fazer a experiência para o outro lado. Mas o senhor disse que não acreditava em fantasmas, não disse? Em todo caso... Tem medo? Medo, eu? Olha... Tenho respeito. Ó, Chico, olha que é uma pena perder 20 contos. Ah, isso é verdade, mas comigo não conta. Eu sou mulher e não tenho medo. Eu também não, porque eu não gosto é assim de ver fantasmas. Olha, sim, que já é. Viu algum fantasma? Eu? Sim. Eu não, senhor, felizmente. Então como é que sabe que não gosta de os ver? Ah, eu não sei, mas não gosto com certeza. Oh, mas sabe lá. Olha lá, senhor inspector Neto, desculpe, mas gosta de sapos cozidos? Eu não. Já comeu algum? Não. Então como é que sabe que não gosta? Toma lá! Se tivesse 20 contos, tapava o nariz e engolia a sapo. 40! 40 contos! Mamá, lá vem o vil metade. Então, seja o homem. Vá lá, tenha coragem. 50 contos! Então, então o quê? Você quer é que eu engolo o sapo, olha. Não seja covarde. Eu sou mulher e passo a noite toda aqui. O medo é um preconceito dos nervos. Pois é, mas me parece que vai algum fantasma, eu ainda tenho algum preconceito dos nervos que ainda morro, não? Rigidez cavadérica não quero, não quero. Não quero. Os figmógrafos marcam as suas reações. Os fiquei. Dá licença, descasca-se aqui um bocadinho o bracinho. Coloca-se no pulso do paciente. Pois é, e o paciente sou eu, não é? Não está garantido, mas comigo não conta. Tira lá isto aqui. Está a fazer nervoso, mas não quer isto. Sente-se lá. Quando isso está ligado, obtém-se um traçado gráfico da onda pulsátil do sangue, percebeu? Assiste-o ventricular. É mais ou menos repetida conforme o grau de pavor. E o aparelho marca no gráfico as reações. Faz pipi, pipi, pipi. Faz pipi depois. O que nós pretendemos é um homem apavorado. Com medo. Com muito medo. É, não é? Olha, muito agarrecido, mas comigo não conta, não. Larga a mão, homem. Larga a mão. Larga a mão, homem. Mãe, deixe estar a mão. Sente-se aqui, não há perigo. E eu vou conversar consigo. Mas antes de chegar a crise cardíaca, eu vejo no aparelho e dou-lhe um calmante. Crise cardíaca? E o senhor professor, dá-lhe 50 contos. Pois é, dá-me 50 contos e dá-me uma crise cardíaca. Está garantido, mas pinga quanto conta que era. Mais um bocadinho. Mas eu não quero. Antes da crise cardíaca, antes de ter um colapso, passa por várias medo, passa por várias fases intermediárias, compreende? São os gritos. As tremuras, palidez, a dilatação das pupilas, os suores frios. Depois vem a suspensão salivar. Já não tenho nada mesmo. A respiração ansiosa. A imobilidade. Não quero. É, exatamente, depois vem a gagueza. Mas olha só, depois é que chegam as palpitações cardíacas e catrapumba. A síncope. Que lindo programa, não é? Não está agradecido, mas comigo não conta. Tira lá isto aqui. Quanto marca? Ai, o que é isto? 50 pontos. É pouco. 50 contos é pouco. É pouco. Então dê-me 100, olha que é esta. Eu dou-lhe 100 contos, ouviu? 100 contos! Mas aceita! Eu? Aceita. Ah, e
E se eu morro? Qual morro? Olha, com medo de morrer, não morro nada. Eu fiz a experiência num grupo de macacos. E resultou perfeitamente. Pois é, mas o Chico é que não vai lá para o grupo. Não, desarrisque-me de sócio. Os macacos não morreram. Pois é, mas eu nunca ouvi dizer que os macacos acreditam em fantasmas. Lindíssimo. Comigo não, hein? Então se não quer... Nada feito. Nada feito. Então, adeus. Adeus, passo bem, passo bem, também lamento, adeus. Oh, professor, deixe lá. É um ingrato. É um ingrato. O senhor é um ingrato. Eu? O senhor ainda devia agradecer ao professor Hermes ter-lhe dado a honra de escolher para uma experiência que um dia ainda pode ser muito útil à humanidade. Amanhã, o senhor podia ser conhecido como Spielberg ou como a Madre Teresa de Calcutá. Mas eu não os conheço. Veio o retrato deles todos os dias nos jornais. E o seu? Também podia vir. Pois é, na necrologia, não é? Está garantido, mas comigo não pode. Olha lá, olha lá! Já pensou que os fantasmas podiam não aparecer? Mas os 100 contos apareciam com certeza. Olha, sem fantasmas até faço mais barato. Olha aqui. Ora, Chico, então olha lá, um susto por 150 isso, contos. 150 contos, homem, 150 contos. Vocês não me estejam a tentar. Sente-se e ouça. Eu fico toda a noite ao pé de si. É. Pois é, mas é que eu se calhar depois com medo não me consigo levantar. Vai. É. Olá. Fique. É. Fique. Mas o que é que eu tenho que fazer? Primeiro tem que assinar esta declaração. Ora, leia e assine. A declaração? Leia com atenção. Eu? Abaixo assassinado. Assinado! Assinado. É a mesma coisa, já é. Declaro que em pleno uso das minhas faculdades mensais. Mentais. Me prontifico a uma experiência científica. Científica! Hã? Científica, homem! Científica, homem, do professor Hermes. Hermes! Ai! Hermes! Hermes! Quem é que está a ladrar? Quem é que é? É para Hermes, é piado! Hermes consiste no seguinte: passar uma noite de completo terror num palácio onde apareceu um homem morto em condições duvidosas e onde várias testemunhas idoneias. Idoneias declaram que aparecem fantasmas e almas do outro mundo. Isto tem graça, não tem? Por ser de minha livre vontade, ninguém pode ser responsável por qualquer acidente que me possa provocar danos físicos ou morais, nem mesmo pela minha morte. Amém. Pronto, o quê, homem? Agora é só assinar e fica tudo arrumado. Pois é, só assinar e fica arrumado, é, não é? Olha lá, tem caneta. Caneta não tenho. Ai, ai, que eu também me esqueci. Mas não vá mal, escapou outro dia. Não, eu tenho aqui a minha. Olha, e é boa, hein? Quem? A caneta. É linda. Porque que era a menina? É bem bonita, bonita. A menina é bonita, mas a caneta. Sabe mexer nela? Na menina ou na caneta? Na caneta. Carrega na coisinha da caneta. Exatamente. E sai embaixo, saiu? Saiu, professor. Mãe, isto vai ficar muito termito, estou cheio de nervos. Mas, como é que eu ponho? Francisco Mota ou só Xixas? Xixas! É que também me tratam por X ou X? Não, não serve, não serve. Apanha-mata. Francisco primeiro. Já devia ser segunda. Fran. Cis. Siga. Hã? Cu. Põe no cu. Oh, mas não tem cu. Está incompleto, não falta no cu. Vai. Falta no cu. Desculpe, não é, então, Francisco. É fechado, É aberto. É tudo aberto, mas é fechado. É fechada. Ai, meu Deus. Mó. Vá, mó. Vá. O senhor chama-se Francisco Mó, vá, mó. Oh,
É claro, todos e coisas ao mesmo tempo. Este pai é dizer que está aberto, está fechado, eu com aberto, eu digo. Olha, desculpa, vá mal. Eu apago isto, eu pago. Não faça isto. Olha, escreva moto à frente. Pois. Moto à frente. Moto à frente é um gado morto, não é? Viva, digo! Tem sinal aberto. Hã? Está aberto. Sinal. Já abriu, não abriu? Quem não abri? O sinal! Não pode ser assim, abriu assim. Abriu ou não abriu? A possibilidade abriu com certeza. Abri. Aonde? Tenho. Ah, o. Notário! Ah! Até. Já há muitos anos tenho o sinal aberto no grilo. Pai ao fim! Ah, pai ao fim, é um grilo. Vai quando é igual ao grilo. Pronto. Se calhar uma lembra, sei lá como é. Mó. Tá, já está. Já está, já está. Veja lá se espera. Ora, muito bem. Pronto, agora é que já está tudo como há dias. Olha, é como eu, também já estou com uma ideia, não é? Oh, senhor, não diga isso. Vai um cigarrinho, hein? Cigarro. É o último cigarro do condenado. Ai, ai. Ai, ai. Oh, Chico, você sabe que isto do cigarro é só para um... E olha que um, não é? Olha, se tudo correr bem, você com o dinheiro apanha uma bebedeira que é de caixão à cova. Pois é, se correr mal também é de caixão à cova. Estou meia-noite menos 10. Faltam 10 para a meia-noite. Faltam 10 minutos para o meia-noite. Está a saber da Julaíra, bora. Pois como é que é? Toma lá, mais depressa, rápido. Rápido, cá, toma lá. 50, 100, 150 contos. Obrigado. É tudo para missas, isto? Ai, ai. Oh, Chico, então até amanhã. Amanhã. Se nos tornarmos a ver, claro. É, você é bom para animar, não é? Ai, mas como é que eu fumo uma coisa destas? Olha, tenha calma. Olha, agora enquanto eu arranjo aqui as minhas coisas, pode sentar aí mesmo. Eu já lhe ponho o aparelho, está bem? Ai, menina, eu estou num estado de nervos. Ai, que é este? Isto mexeu, menina. Agora é que eu tenho o sinal aberto. Ai, Deus. Oh, menina, estou aqui o porrulho. Não. Que mexeu? Não pode ser. Até à meia-noite não há perigo. Pois não. O pior é se o fantasma tem o relógio adiantado. Que vem para lá. Eu julgava que vinha tomar conta de um doente. Trouxe umas cartas para me entreter com umas paciências. Ai. Gosta de jogar? Jogar? Gostava. Isto é seu, não é? Era. Era a minha bucha. Quer comer agora, quer? Não, muito obrigado. Para esta noite já engoli um sapo. É bom. Ai! Lá está isto, menina. Lá mexeu outra vez. Agora mexeu para cá. Está a falar. Oh, menina, tô... O senhor está a comer de fantasmas. Pedera. Eles não previnem quando aparecem. Pois está lá, oh, menina. Diga. Os fantasmas andam sempre assim, vestidos de branco, não é? Assim. Ai, tens a quieta pé! Bolas. A menina já me pegou um susto para mais de 150 contos. Que ridículo! Oh. O senhor já vê fantasmas onde eles não existem. Mas sei lá, se fosse mesmo fantasma, não tínhamos feito a experiência. É para isso que nós estamos aqui. Domine-se! Domine-se, é muito bom dizer, domine-se. É sente-se, bom... vamos pôr o aparelho. Ai, tenha calma. Vai ser uma noite esplêndida. Não vai. Quer entreter-se a jogar enquanto ele não vem? Olha, a menina fala de uma maneira que até parece que gostava que ele vier com ele, não veja. Não, é se eu chegar não tenho medo. Domino-me. É a única maneira de o enfrentar. Domino-me, é bonito isso. Joga é póquer? Póquer? Sim. Eu jogo. Mas póquer de dois não tem graça nenhuma. Pois não. Mas se ele chegar já somos três. E a partida tem muito mais graça, não é? Era tem. Era uma grande partida, não era? Lá está aqui. Vou ver como é que está. Não veja lá, não. Deixa quieto com isso, lá está aí. Ai, lá está, não posso com isso. Mas, ai, está tudo aqui bem. O pipi está lento, está tudo muito bem, sim, senhor. É. Vamos a isto. Ai, ai. Oh, menino. Dois. Sim, porque olha que isto do póquer, sem ser a dinheiro, não se pode jogar. Podemos jogar a dinheiro, mas baratinho. Quer lá saber, olha. Homem perdido não quer conselhos. É que valente. Já te tinha esquecido. Tem 150 contos, não é? Olha, 25 tostões.
Também está bem, vá. 25 tostões. Agora que... Quantas quer? Quer duas muito boas, hein? Duas boas. Ora bem. Eu também quero duas. Também quero duas. Olha, 5 escudos. Os seus 5 e mais 25. 25 escudos? Ah, é logo assim à bruta. Olha, pelo... Os seus 25 e mais 50 paus. É bluff! Adivinha, adivinha. Pois adivinha, quer ver como é que eu adivinho? É, adivinha, adivinha. Tens que apontar. Tens que apontar. É bluff, é bluff. Está agitadíssimo. 75 escudos, igual para ver. Vou ver, então ponha lá. Agora é que eu quero ver. Que é este, nena? Faltou a luz! Não tem problema! Oh, nena, ai, ai, ai! Oh, menina, não posso estar às escuras, menina! Pode ser invisível, qualquer coisa! Mas, oh, menina, mas é que eu não posso estar às escuras! Eu tenho escurofobia, acenda lá a vela! Está bem, ai, ai! Está bem, ai, está? Ai, isto assim até mais engraçado! Olha, o que é que tem? Eu não tenho nada, era bluff! Eu tenho um fulan! Com a ajuda dos figmógrafos posso passar a noite toda a ganhar. Pode, não pode. Pois pode, este dinheirinho... É este, meu. Já vem para cá, já vem para é cá. Meu. Olha, vamos lá. Vamos lá, mas é... Há outro joguinho que eu não tenho medo. O que é que disse? Hã? Não tenho medo. Tenho a certeza? Já lhe disse, não tenho medo. Bom, isso é o que nós vamos ver, pois é. Que horas são, olha? Horas? Não, não trago relógio. Meia noite. Só? Até ainda temos muito tempo, ainda temos muito tempo. Eu só vivo de noite. É, eu também, eu também. Tá, a mim quem me tira à noite, tira-me tudo. Eu gosto de da noite, é sempre conhecida. É na cagando a jogo. A menina está constipada. É que de repente ficou assim com uma voz. A menina muda a voz. É ventríscula. É uma caganda jogo. Como te chamas? Francisco Mota. Mas pode tratar-me por xixas. Oh, xixas. Eu fico. Xiii. Olha lá. Eu não gosto de mirones. Um calma depressa. Vamos buscar um copo de água, só um bocadinho. Mesmo, mas rápido. Então, homem, vá lá, não seja ridículo. Ai, meu Deus, os homens hoje não valem nada. Qualquer coisinha lhes mete medo. Vá lá, então. Vamos, reaja. O sobrenatural é um produto de espíritos doentios. Vamos, vá. Oh, Amélia, essa água depressa. Oh. Vá lá, Chico. Chico, acorda, homem. Oh, vá lá, os fantasmas não fazem mal a ninguém, homem. Vamos. Ai, é um homem como o senhor com medo de um pobre fantasma. Ai. Então não tem vergonha. Ai, eu ainda estou muito tonto. Olha, aqui é que eu estou bem, assim. Ai. Doutor. Hã? Doutor. Ai. Doutor, não será melhor dar-lhe uma injeção? Não se sente bem ainda? Não, vamos continuar a experiência. Eu estou a ouvir vozes. Onde é que eu estou? Que é isso? Não tenha medo. Olha lá, está aqui ao pé de nós. De nós? Ai, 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 ele. Ai, ai, ai. Não tem vergonha. Eu tenho vergonha, mas eu tenho mais medo que vergonha, menina. Vai jogar como a alma do outro mundo. É uma partida muito original, não é? Agora tem que jogar o bluff com o morto, ok? Mas não vai ser com este baralho. Vai ser com um que eu trago aqui. No além as cartas são muito melhor fabricadas. As cartas são lindas, não acha? Mal, mal, está tudo maluco. Sente. Sente. Ai, ai. Parta. Eu vou partir. Ai,
Ai, ai. Uma, duas, três, quatro, cinco. Oh, escapou. Força demais. Quem escapou? A carta. A carta. A carta. É sua, vá. Ali. Agarra, agarra. Agarra o quê? Mas, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, onde é que eu ponho isto? Ai, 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 ai. Cinco. Estou cego, estou cego. Ai. Vamos a isto, vá. Ora, 5.000 escudos de entrada. Basta. Ai, assim, sim, assim também eu jogo. Quanto mais dinheiro, mais emoção. 5.000 escudos. Bem, eu só para não fazer desfeita também jogo. 5.000 escudos. Irmão, tu não puseste nada, irmão. Só aqui estão os meus 5.000 e os 5.000 desta menina. Pois eu. Mas tu tens dinheiro, põe aqui, irmão. Eu sei que tens, não tentes enganar. Não, não, senhor. Tem medo da minha cobra. Tenho, senhor, pronto. É. Pronto, aqui. 5.000 escudos. Ah, bom. Quantas quer? Quer duas. E tu? Uma. Para mim são duas. 20.000. 20.000. Não continuas a não pôr nada, não? 5, 10, 15, 20.000. Pronto, está aí. 20.000. Os teus 20 e mais 50. Pronto. Ai, eu passo, olha. Não, não. Ah, não, não posso ir mesmo. Está aqui uma 150. Pronto. Igual para ver. 3 ases. É. 4 cartas. Ganhei. Ganhei. Não! Perdeste, irmão. Tu só tens um par. Mal. É muito feio ser batuteiro. Eu peço desculpa, foi sem querer, menina. Vamos a outra partidinha, vá. Aranha. Pato. Uma. Duas. Tão novas, escorregam. 3, 4, 5. Ai. 5.000 escudos de entrada. E os meus? Ah, estão. Ai. E os meus, Pontagueira? Ah, boa. Uma carta para mim. Eu quero duas. Quantas queres, Chico? Também quero duas. Isso não vale ver. Ah. 50 contos. Ah, eu posso. Ah, não, não posso ir nisto. Perdido por 10, perdido por 20. Olha, estou aqui 50 contos. Está aqui o meu dinheiro todo e em cabo. Igual para ver. Agora, não me diga que é mentira. Estão aqui 4 aves, quer ver? 1, 2, 3. 4. Sim, senhor. Está certo, agora ganhou. Ah, vai, ah, agora vai. Não! Perdeste, irmão. Tenho muita pena, mas eu tenho um street flash. Isto é uma grande pouca vergonha. Eu paguei para ver e não vi nada, eu. Irmão, não percas a paciência. Não, perca o meu rico dinheiro, que eu perco. Adeus. Terminou a partida. Ah, não está certo, vai-se embora depois de ter ganho. Alguma vez mais queiras jogar sozinho ou com esta menina e tenhas dinheiro para isso, eu vou. Não, deixa-te lá estar, Erika. Adeus, irmão. Adeus, irmão. Olha, esquecia-se das cartas, já. Ah, mas isto contado não se acredita. Então, parece um fantasma e leva-me 150 contos, mas que noite. Ah, e se eu lhe disser que o seu dinheiro volta a aparecer? Acredita? Oh, eu já acredito em tudo, menino. Já vai longe, vá, ok? Que é isto, ao ver? Estão a ouvir, são os mitos, pode ser outro fantasma, olha, melhor é pôr-lhe um aparelho. Olha, aparelhos, vem para cá com mais susto, eu ainda atiro com os aparelhos ao ar, godeiro. Esteja preparado para tudo, não vê que eu estou
comadricas. Você seja homem! Seja homem, se é bom dizer. Já há bocado tive aqui uma comoção que ia morrendo. Agora, na mesma noite, duas seguidas, não há muitos homens que se aguentem, não é? Eu sou do sexo fraco, tenho muito mais coragem que o senhor. A mim não é corajosa. Ah, não, não sou. Não, uma pessoa que não acredita em fantasmas, depois jogar as cartas com eles e ficar na mesma, não é corajosa. Então... É maluca que é doida. E o senhor é um madrinho? Não me chame nome. Seja homem. Pode, já é a terceira vez que me diz isso e eu não gosto. Não gosta, então não seja madrinha, seja homem. Como tu homem, que eu digo porquê. Ai, ai, ai. Quem é este agora? Não lhe toque. Não lhe toque. Oi, pode ser algum fantasma à paisana. Isto não quer dizer nada, pode não estar de serviço. Vá lá dentro buscar uma faca. Uma faca para o matarem. Eu dou-te já com isto na cabeça. É para cortar as cordas. Está a cortar quem é? Fundo com o garvão, lá depressa, na cozinha. Vá lá depressa. Oh, doutor, francamente, se o senhor acha que mete medo a alguém assim nessa figura? Tão disparatada, realmente. O senhor e o professor parecem dois gatinhos. Oh, engraçadinha. Desamaram-me estas cordas depressa. Pensa que eu sou um idiota ou quê? Eu fui atacado, Amélia. Eu vou já prevenir a polícia e o professor Hermes. Mas foi atacado por quem? Eu não sei, Amélia, eu não sei. Quando foi lá dentro buscar um copo d'água, deram-me com uma coisa na cabeça. Mas quem? Não sei, Amélia, não sei. Não diga nada ao homem antes de eu voltar. Eu vou buscar o professor Hermes e volto já. É, doutor, mas nós estivemos a jogar com um fantasma. Mas não era eu, Amélia, não era eu. Sim, senhor. Está tudo doido. Era eu, era o Chico. Seja medrica. Vamos chamar nomes. O medo é o conceito genérico. Seja homem. Ai, eu não consigo ser homem. Eu tenho o coração a bater muito. O coração? Ai, então eu... melhor é pôr um citógrafo. A mim não, o senhor não percebe nada disso. Mas percebe a menina. Olha, e se vir que marca demais, chama-se um médico. Mas pronto. Eu tenho tempo, faz de depressão isto. Até a mim não fazia, pois é nós fazer pedir. Como é com esta coisa, não é? Com isto. Estou quase a arrebentar. Mas o que é que a menina diz? Oh, menina, quem era aquele... aquele maluco... Assustado que era aquilo? Aquele era o doutor Branco. O doutor era médico? É médico. Ele disse que ia buscar o professor e deve estar a chegar com a polícia. Polícia, professor? Eita. Então isto dos fantasmas a mim faz-me uma fome na cara saber. Quer uma bichinha? Não, senhor, muito obrigada. Estou num estado que nem consigo comer. Pois é, também já engoli um saco. Custa muito a engolir. Agora me custa. Olha, a mim custou-me 150 contos, só uma água. Não me custou nada, eu estou aqui. Ó, vem, que é isso? São eles. Foi depressa. Entrem, entrem, estão na vossa casa, já sabem. Quem é o senhor? Chico Mota. O que faz nesta casa? Estou contratado para apanhar sustos. Sustos? Tem graça? Até não tem. E já apanhou muito, já? Não, minha menina.
Só há bocado é que estive aqui entretido a jogar as cartas com o fantasma. Ah, já sei. Deve ser a experiência do professor Hermes. Como num palácio está à venda e tem fama de aparecerem almas do outro mundo, devem ter aproveitado para fazer essa experiência muito complicada. É, exatamente. Eu sou a enfermeira que regiar este senhor. Eu sou a dona da casa, Margarida Gonçalves. Muito prazer, minha senhora. Esta é a minha sobrinha e o senhor Alvarinho, jornalista e nosso amigo, que esteve a passar as férias na nossa casa em Inglaterra. Muito prazer. Encantado, sim. Encantado. O meu computador escreveu-me a falar de uma experiência, mas não sabia que era esta noite. O professor deve estar a chegar, ele vai lhe dar todas as explicações. Estejam à vossa vontade. Obrigada. Mas se é verdade que há fantasmas, eu quero ir-me embora, tia. Não disparados, filho. Ah, eu li as cartas do Cardoso a falar dos fantasmas, sim, e francamente ainda me ri um bocado. Ah, sim. Por causa disso, ele até queria vender o palácio mais barato. É, o Cardoso é bom homem, mas também é pateta. Tu não tens medo? Eu? Ai, que pena que não me apareça. Mas que grande reportagem que eu escrevia. Pode ser que escrevas. Porquê é que o Cardoso não nos foi esperar? Porque lhe mandei dizer que só chegávamos depois da manhã. Mas como arranjámos bilhetes hoje no voo noturno, eu aproveitei. Mas temos os quartos arranjados. Devem estar. Na última carta ele dizia-me que já tinha 3 quartos prontos. Eu vou andando, não é? O senhor ganha muito para fazer estas experiências. Oi. Era um bocado 150 contos, mas já os gastei. Cá em casa? Como? Se eu te contar, não acreditas, não. Vão para cima e levem as malas. E a menina vá também. Enquanto arruma as coisas, vamos conversando. Venham também até cá acima contar essas histórias. Ai, mas fantasmas não, senão eu já não durmo. Ah, eu parece-me que esta noite ainda me vou rir um bocado. Sim. Vou provar-te que o medo é o preconceito dos nervos. Oh, Chico, você não acha este meio parvo? Ganho ao Alvarinho. Não, este é parvo todo. Sou eu, o Liberato. Então o que é que há? Olha, eu... Epá, estou cheio de medo. Mas tu és um fantasma. Está bem, eu sou fantasma, mas tenho medo. Sim, olha, é que apareceram aqui 3 pessoas de fora, isto com gente de fora é mais perigoso. E quem são? Não sei, eu não os conheço, nunca os vi. Ah, eu também queria informar que já apanhei 150 contos para juntar ao bolo. Mas, opa, tu não estás aí para roubar. Não roubei nada. Eu ganhei, já o homem da experiência. Fica sabendo que eu vou contar tudo ao chefe. E quando ele chegar, tens que entregar o dinheiro. Ai, o chefe vem cá para receber. Mas eu não posso entregar, não o conheço, nunca ouvi mais gordo. Como é que se nos paga e tu tens que obedecer. Oi. Pô, ele vai agora aí ao palácio. Sim. Quando estiver sozinho, sim, abre a janela e faz um sinal. Sim. Oi. Então repete lá. Ah, bem, pá, quando eu estiver aqui sozinho, vou à janela, faço um sinal lá para fora, o chefe vem cá dentro e eu passo com o cacau. Está certo, é isso. Está pronto. Quem? Olha, agora vem aí gente, eu não posso demorar mais. Eu logo posso, eu volto cá dentro a telefonar. Posso ser engraçado. Ora, francamente, ora, veja lá onde é que estão os fantasmas. Onde é que estão os fantasmas? Há uma alucinação coletiva e o senhor foi uma vítima. Mas quem é que me amarrou, professor? O Chico convencido que você era um fantasma e que o atacou e depois não disse nada. Não pode ser o Chico. Há de haver uma explicação verosímil. Claro. Eu não sou um idiota, de idiota não tenho nada. Não era isso que eu queria dizer, professor, de forma nenhuma. Ora, veja lá, quando falou ao inspetor Neto, ele acreditou em fantasmas. Claro que me acreditou. Mas, professor, a explicação não é só uma. Não interessa. Aqui o importante é a experiência que tem de continuar.
Só um choque nervoso não dá elementos de confronto da experiência. Sim, senhor. Portanto, o senhor vai concordar em tudo que eu disseste para convencer a Mary, ouviu? Em tudo que eu disseste. Está bem, professor, está bem. Mas alguém levou os 150 contos ao homem. Quer lá saber os 150 contos? Eu já trago aqui outros 150 contos. Olha aqui. Agora eu vou procurar a Amélia. Amélia! Amélia! Onde é que ela estará metida? Se calhar fugiu. Fugiu? Pensa que são todos como você, não? Não. Vê que não fugiu, coitadinha. O que é, professor? Oh, professor, ainda bem que chegou. Doutor, já lhe disse. Já sei que apanhou um susto, apanhou um grande susto, não foi? Não tinha metido, não tinha razão nenhuma. Não, foi tudo preparado por ele. É. Foi tudo preparado por o doutor Branco e fazia parte dos planos da experiência. Oh, mas o doutor disse... desculpa, Mary, sabe, mas o homem não podia ver tão calma como estava. Era. Assim como o medo é contagioso, a calma também é contagiosa. Bem. E o homem não chegava ao estado de pavor. Ah! Que nós pretendemos. Doutor, está bem, foi por isso que o doutor Branco disse, não é verdade? Disse, não disse, Amélia. Disse que o tinham amarrado, disse. Foi uma ideia repentina que lhe veio à cabeça, não é? Foi. Foi uma coisa que me veio à cabeça, foi. Olha, quem ficou com os 150 contos do Chico? Então fui eu, Amélia, fui eu, já que estão. Eu não ia ficar com os 150 contos ao homem, não é? Sim. Amélia, dê-lhe novamente os 150 contos e convença-o a continuar a experiência. Como é que eu digo que o dinheiro vai parar à minha mão, professor? A Merlinha! Ninguém encontrou um fantasma! Oh, doutor, deixe-me uma cacada. Diga qualquer coisa. Os macaquinhos da experiência. O importante é que ele não se vai embora. Já, professor, o que é que eu faço? O homem vai para o salto, para o salto. O professor não se pode ir embora, professor. Eu ainda não lhe cheguei a dizer. A dona Margarida chegou. Está, chegou, está bem. Oh, professor, chegou. Eu quero falar com ela, agora o homem não pode vir sair. Já conheço antes da canhota. Quem era? Não lhe posso dizer. O senhor é o Medricas. Eu? Olha, eu é que sou... Eu é que sou Medricas. Estive a falar com o nosso fantasma. Não comece com brincadeira. Estou-lhe a dizer. Veio-me entregar os 150 contos que ganhou ao jogo. Ah, não acredito. A Amélia, se o visse, apanhava um susto como da outra vez. É, da outra vez não me assustei. Entrei no jogo e tudo. Ah, lá, isso é verdade. Mas 10 minutos depois até tremia. A Amélia, desculpe, mas para estas coisas de fantasmas é de compreensão lenta, não é? Só 10 minutos depois é que começa. Oi, onde é que anda? Ai, logo, olha, olha. Seja mais bem educadinho. Está a brincar consigo. Sempre bem que não viu o fantasma. Não vi? Não vi. Toma lá. Olha, meu senhor. Então falou com ele. Mas cagando de susto que a Amélia vai apanhar daqui a 10 minutos. Está contente? Eu estou. Afinal, é um fantasma boa pessoa, vê. Tenho que lhe agradecer. A quem? A mim ou a ele? Assim. Ah, mas se fosse a ele também não me importava. Eu agora já estou tão habituado. Fantasmas para os xixas é tocado do lado, são fantasmas. É. É verdade, eu tinha-me esquecido. A dona Margarida pediu-me para lá ir um bocadinho. Mas depois venha cá ter comigo. Olha, claro, olha, até já. Olha, Marinha. Ó, sou fantasma. Ó, brigadinho. Ei, se quiser aparecer, não faça sermões. Eu já não tenho medo. Venha ver qualquer coisa que pague aos xixas. E pronto. Sempre o apanho cada susto. Olha, quem será agora? Está só? É, por enquanto estou. Temos que prender o fantasma esta noite. Oh, não. Não cante comigo, coitadinho. Ele é bom tipo. Bom tipo qualquer. É um gatuno, homem. Quê? O doutor Branco do Fenómeno estava convencido que era um fantasma. Bom, quando me disse que lhe tinha roubado os 150 contos, fiquei com a certeza de que é um gatuno disfarçado. Se você nos ajudar a apanhá-lo e se ele for realmente o assassino do criado, a polícia dá-lhe 100 contos assim. Mas ele já me devolveu o dinheiro, está aqui, olha, o dinheiro todo, está aqui. É, isso deve ser um truque qualquer para lhe apanhar mais, homem. Temos que o prender esta noite. Não, canto comigo, o dinheiro já cá está, olha para este. Homem, você não seja idiota. Agora tem que ficar nesta casa a colaborar com a polícia, homem. Eu? Pois mas como? Eu mando-lhe um chefe de brigada e você esconde-o cá em casa. Quando não estiver ninguém nesta sala, você abre esta janela que dá para o jardim. Assim. Depois, quando vir que não vem ninguém no jardim, você faz um sinal. Quando não vir ninguém, faz um sinal. Não vem ninguém, faz um sinal. Faz a você, estou agora a fazer sinais para as árvores.
Homem, não é nada disso, você faz um sinal. Porque está lá o chefe à coca. O chefe vê, entra e vocês combinam os dois um plano para o apanhar. Chefe, acabei de pronto, fico descansado. Bom, eu agora vou-lhe deixar aqui o meu número de telefone para o caso de precisarem de mim. Eu estou de prevenção, hein? Está bem, e não se esqueça, hein? Não. Janela aberta. Não. Sinal. Sinal. E um chefe de brigada para combinar um plano. Chefe, plano. Meta isto bem na cabeça. Já ganha tudo. Já, janela, sinal, chefe, plano. Pronto. Eu agora vou-me embora que já me conheço. Vai lá embora, agora. Não me convém que suspeitem que estou a vigiar. Eu vou sair por aqui. Então vá lá, lá quando quiser. Pronto, vá lá. Janela. Janela. Sinal. Chefe. Plano. Só. Olha. Este também não é bom da cabeça. Janela. Ainda tenho uma santezinha, vou fazer lá para dentro. Agora, janela, sinal. É maluco, chefe à coca, palhaço. Está em ordem. Olha, que não tinha este Está divertidíssimo. Não faças barulho. Não posso, dá vontade de rir o que é que queres. Olha. Está lá dentro. Olha, então eu escondo-me aqui. Sim. Hã? Aqui? É. E tu senta-te. Eu sento. Senta-te e finges que estás a ler. Ai, coitado homenzinho. Até é capaz de morrer com susto. Ah, deixa lá. Se não fosse estúpido, não tinha medo de fantasmas. Chamam. Senhor Xi! Oh, Senhor Chico! Não te rias. Não me rio. Pois tu, como és valente, gostas de assustar os outros, não é? É. É para aprender a não ser medrosas. Amor! Amor! Vá lá comer, João. Chamei. Eu queria conversar consigo. Comigo? É. Eu gostava que me dissesse se tem medo de fantasmas. Ah, eu não, minha nem tenho. Ah, não acredito. Pode acreditar. Ah, eu gostava de ver a sua valentia. Fugia a 7 pés. Não, agora já não. Bem, da primeira vez, confesso que me custou um bocado. Mas agora já estou habituado, já está. Mas já viu algum? Já. Ah, mentiroso. Estou a dizer. Imagine que neste momento lhe aparecia um fantasma. Oh, veja lá. Veja lá a menina que eu até precisava de lhe falar. Ah, sim? Ora, ainda bem. Ora, eu queria agradecer ao meu amigo, mas você não é o mesmo da bocada. Esteja à sua vontade. Você não podia fazer o favor de dar um recado a um fantasma, meu amigo? É que eu não sei onde é que ele mora e precisava de lhe falar. Talvez você me pudesse fazer esse jeito. Pode ou não pode? Este fantasma é muito ordinário. Nem sabe falar. Sei lá, você ainda é aprendiz ou já é mesmo fantasma feio? Então não tenha vergonha, ninguém nasce ensinado. É o primeiro que vê. Isto é uma porcaria, não tem categoria nenhuma. Olhem, deixe-me de novo, ei. Vai lá chamar o teu paizinho, que eu preciso falar com ele. Vai lá. Ai! Era você. Olha que brincadeira mais estúpida. Eu julguei que o senhor tinha medo. Eu? Não seja pateta. Não tem medo? Não, menina. O medo é um preconceito genérico. Isso é bom ali para os meninos engraçadinhos. Seja o homem, ouviu? Ah, se é a mim que se refere, fico sabendo que eu também não sou medroso. Vê-se logo, olha. Boa noite, sim. Olha. E se encontrarem algum fantasma decente, mandem chamar o Xeixas, ouviu? Xeixas, olha aqui. Tu não serves para nada. Não resultou, não tenho culpa. Ai, aqui. Aquilo é que é um homem. Ai, que coragem. Não, e eu não sou homem. Tu, olha, tu prometeste com um grande ar que nos íamos divertir e olha o divertimento. Não, ele não teve medo porque me viu atrás da cadeira quando entrou. Não viu nada. Ou então, estava a ouvir a nossa conversa. Credo, pervinho, Santo António de Vades. Ah, mas agora vou esconder-me num sítio melhor. E tu vais ver como nos divertimos com a Amélia, hein? Olha, fazer isso a uma rapariga é indecente. Ai, não digas as neiras. O que é preciso é divertirmo-nos. E onde é que te escondes?
Onde? Ali! Ali! Ali do armário é que é bom! Do armário é que é bom! Vem, desculpe-te! As canetas, o aprendiz de fantasmas barrondou-se toda. Olha lá, que gritos são estes? Ai, tia, a mesa começou a crescer muito. A mesa? Estava um fantasma no armário. No armário? E ai, que medo! Mas medo quê? Então estava no armário e estava armado. Né? É que faz ele, também já está armado. Então onde é que ele está mais animado? Ah, não. Eu vi. Diz do quê? Eu vi. Viu? Tudo a andar à roda. Tudo a andar à roda. E ali dentro, muito branco. Você é que está muito branco. Anime-se. Mas que grande reportagem lá para o jornal! Mais nisto e irmos para a cama. Ai, mas o Chico tem que ficar comigo esta noite, tia. Nina, espera aí. Essa, fica, liga, liga. Era o que faltava. Ah, mas é que eu tenho medo. Nina, tenha termo. Ah, tia, mas eu preciso dele. Ah. Eu preciso dele para as minhas experiências. Então, coitadinha, tem medo, menina? Eu já percebi o que são as suas experiências. Eu não tenho que dar satisfação. Eu quero. Era o que faltava. Ah, tia, ele tem que ficar ao pé de mim, pronto. Mas não se zanguem! Mas culpa tenho eu de ser bonita! Costa! Quem manda nesta casa sou eu! Necas, venha já para aqui! Ah, eu sou mulher, mas desde que fiquei viúva, habituei-me a ser o chefe da família! Mas tem a Margarida! Calce! Oh. Esta é que é a Margarida, chefe! Menina, vai já para o seu quarto! Oh. Vamos! E o Alvarinho, faça-me favor, vá para o seu quarto também. Deite-se na sua cama, está lá no lugar. Mas eu estou muito agoniado, estou mal disposto. Sinto-me sem força. Coitadinho, eu dou-lhe uma injeçãozinha que é para ver se dorme melhor. Não, ele esta noite já não dorme. Olha, vê lá se também queres que eu vá dormir contigo esta noite. Não, não é preciso, muito obrigado. Eu não consigo, minha amiga. Se perdeste, senhinha, aproveita e escreve a reportagem. Ai, minha senhora, isto não são homens, não são nada. Esmadricas. É uma mocidade perdida. É. Sente-se, faz favor. Eu já me assentar. É que, agora que estamos sós, eu quero agradecer-lhe. O quê, minha senhora? Oh, a sua coragem, a sua valentia. É que se não fosse o senhor, tinha havido pânico nesta casa. Só um homem como você é que me pode valer. Eu? Mas para que era, para que era? Senhor Chico, eu posso tratá-lo por Chico? Ora, essa, minha senhora. Ou Xixas, se quiser, Xixas. Bom, é que uma mulher como eu, às vezes, sente-se desamparada na vida. Bom, eu ainda não estou muito velha e sou viúva. Compreendo. Mãe, eu parece-me que estou a perceber. Quero dizer que já não tenho marido. É. Em geral, as viúvas já não têm marido. Bom, nem todas, né? Nem todas. O senhor sabe a falta que faz um homem. Eu? Pois falar francamente, não sei. Não sabe? Não. Então não pode apreciar. Não, não. Nem quero, minha senhora. Nem quero.
É um horror. Faz muita falta. Olha que eu passo as noites às voltas na cama a pensar no que hei de fazer. Compreende? Mais ou menos. Mas há bocado, quando vi, deu-me um baque no coração e disse: é este? Eu? Oh, sim, Chico, você não me deixe sozinha, não. Ai, que eu ainda tenho de esfolhar a Margarida. Eu pago-lhe o que for preciso, mas faça o que eu quero. Mas a senhora ainda não me disse o que é que quer, não é? Pois, mas primeiro tem que me prometer que não diz nada a ninguém. Nada, mas é um poço isto. É casado? Não, minha senhora, solteiro, desde pequenino já. Ainda bem. Mas ainda bem porquê? Porque sendo solteiro já lhe posso tocar à vontade no ponto nevrálgico. Mamá, agora é que eu não estou a perceber nada. Mas vai perceber. Não. Se é solteiro, tem as noites livres. Bem como preciso ganhar a vida, em geral faço qualquer coisa de dia e aproveito as noites para dormir. Pois eu pago-lhe bem, se for ao contrário. Dormir ao contrário como? Dorme de dia e vem fazer qualquer coisa de noite. Agora é que eu não estou a perceber nada. Como sei que é um cavalheiro, eu vou explicar-lhe. Eu queria vender este palácio a uns construtores que queriam fazer um negócio de propriedade horizontal. Ah, à fatia, Edgar. Ora, como é um gaveto bem situado, eu pedi 135 mil contos. Ei. Mas eles só me queriam dar 120 mil. Ei. Então o meu procurador cá em Lisboa, é o Sr. Cardoso, ficou a tratar do negócio e eu fui viver para Londres. Conhece? Só de cinema. O Cardoso? Não, minha senhora. Londres. London. É isso é que eu tinha. Não, eu referia-me ao procurador. Ah, esse nem do cinema. Mas, pouco tempo depois de lá estar, eu soube que tinha aparecido morto nesta casa um criado. O cavadérico. E que o palácio tinha sido abandonado porque apareciam fantasmas. É claro que eu mandei logo vender a casa pelos 120 mil contos, mas o meu procurador disse-me que a televisão e os jornais tinham feito tanta propaganda a respeito do crime misterioso que toda a gente estava convencida que a casa tinha fantasmas, avantesmas, coisas... Ah, que foi? Que é? Mexeu. Isto mexeu. A cadeira? Ah, mexeu. Não, mexeu. Ah, queria dizer. Bem, às vezes mexe. Não, não mexeu nada e está bom. Vamos dizer. Só uma coisa que eu não percebi bem. Mas se o palácio era para deitar abaixo, sim, os fantasmas iam no entulho. Isso foi o que eu pensei. Mas o meu procurador disse-me que os homens já não queriam porque tinham medo que os compradores dos andares se impressionassem e depois já não compravam os apartamentos. Mas cagando ao dravíssimo. Acha que me posso sentar? Ora, essa, minha senhora. Sento mesmo, sento. Ponha lá o cu, minha senhora. Bom, em resumo... Não, ponha todo. Ponha... Está. Ora bem, ou vendo o palácio por 60 mil contos... Uma miséria. Ou tenho que arranjar um homem corajoso e de confiança que prove que os fantasmas não existem. Agora é que eu começo a perceber as almas do outro mundo. Há bocado também eu estava convencido que existiam. Mas agora já estou a ver que é tudo uma grande intrigismo. Perdão, mas então o Chico não vê os fantasmas? Agora já não sei bem. Só o que me faz confusão é os 150 contos serem dida e volta, sabe? A minha sobrinha, o Alvarinho e a menina Amélia também os viram. Olha, minha senhora, deixa o caso comigo. A senhora, se quiser, vai lá para dentro, não é? Entretenha, não tenha medo, não vá mal nenhum. Entretenha a Amélia todo o tempo que quiser. Que eu preciso ficar aqui sozinho para atuar. Um plano. Vai atuar um plano. Você manda, Chico. Você manda. Ai, mano? Então vai lá para dentro. Agora já não tenho dúvidas que encontrei o homem que precisava. Decidido, corajoso. Ai, ai, já sinto menos a falta do meu Gonçalo. Fantasmas. Fantasmas para quê? Ai, esta é que é a viúva alegre. Como é que é?
Janela, janela. Era sinal. Nada. Chefe e plano. Vamos lá, isto. Tem que dar, vá. Já estava farto de estar à espera. Ah, peço desculpa, senhor. Como é o seu nome? Não tens nada com isso. Mas eu não o conheço. Nem é preciso. Basta que saibas que eu sou o chefe. Ah, eles já me disseram que mandava um chefe. Olha, eu tenho um plano. Não me interessam os teus planos, idiota. Este polícia é bruto. Ouve lá, onde é que tens os 750 contos? Que idoso, bora já. Dá cá o dinheiro. Que lá é isso, olha aí. O dinheirinho é meu, hein? Imbecil. É por isso. Põe já aqui o dinheiro aos tortos miolos. Isso é um abuso de autoridade, hein? Eu ganho o dinheiro com o meu trabalho, não. É, bem podes limpar as mãos à parede com o teu trabalho. Estas notas eram o suficiente para te apanharem. Não sei porquê. Um fantasma pode fazer o que quiser, não. Agora só faz o que eu te mando, hein? Ah, bem, chefe, pronto, está bem. Sei lá, já tem algum plano? Claro, tu julgas que eu sou como tu, meu alarme. Que lá isso, hein? Olha que eu vim arriscar a minha vida para esta casa e não admito, não admito. Esteja quieto com isso, oh mãe, que podes parar isso. Cala-te. Não é? Ai, que giro! Mas, chefe, como é que faz? Como é que faz? Cala-te, se estar mais esperto, ainda vais parar à cadeia. É isso que queres? Pronto, é o costume. Vem logo com as ameaças que nos metem na prisão. Eu resto um sarito, tu nunca mais sais. Ah, bem, chefe. Ouve lá, quem é que chegou? Uma dona Margarida, chefe. Ah, essa é idiota, não há perigo. Como é que sabe? Sei muito mais do que tu julgas, é? Não me faças perguntas. Quem é que vem mais? Vem a sobrinha e um alvarinho. Ah, então não há perigo. Podemos agir à vontade. É. E o inspetor Neto? Disse que só voltava se fosse preciso. Se por acaso ele aparecer, tu vais logo prevenir-me que eu estou lá embaixo no quarto da cave. Oh, chefe, desculpe. Mas o que é que vai fazer para a cave? Olá, tu estás a dormir ou quê? Vou vestir-me de fantasma. Oh, boa piada. Mas para meter medo a quem? A quem? Olá, tu estás bêbado ou estás a chuchar comigo, hein? Eu não vi nada. E tu esconde-te. Se por acaso tivermos alguma visita inesperada, tu já sabes, hein? Tu não sei. O plano tem que ir até ao fim. Plano? Olha isto, hein? E leva-me 150 contos. Espera aí. Eu vou mais é fazer cachonete, ainda bem que ele deixou aqui o telefone. Olha este. Ele mete num calabouço que vais ver como é. Olha que é. Eu me aparece cada um. Este agora. Ah. Está lá, está. É o seu neto? É você, Chico, então há alguma novidade? Não, senhor. Só lhe quero dizer que o chefe que você me sempre mandou é mal criado que se farta. O quê? Olha, entrou para aqui dentro com os grandes ares e tratou-me mal. E quando eu lhe falei do plano, disse-me que o plano era dele e que eu não tinha nada com isso. Mas o pior é que me levou os 150 contos. Para quê? Eu sei lá. Olha, Chico, eu não estou a perceber nada. Eu já ia. Ainda bem que é para o meter na ordem. Olha, vem gente. Tenha paciência, menina Necas. Eu assento o novo remédio num papel, não é? Remédio o quê? É, o Alvarinho está agoniado e com tonturas. Eu agora tenho que ir a uma farmácia de serviço comprar o remédio. Ah, eu vou acompanhá-la. Não é preciso, o senhor está contratado para fazer a experiência. É só uma voltinha que esta menina. Vamos para o aparelho, está bem? Fala, aparelho. Eu esta noite já não me torno a assustar. Aí, vai para aí, vai. Não estou a perceber o seu interesse por certas pessoas. É, assim zangada ainda fica mais bonita. Calce. Disparate! Amarrar um homem como o Chico a um aparelho que marca sustos. Ele não tem medo. Não tem medo? Não, não. Tem toda a razão, minha menina. Tem toda a razão. Realmente o medo é uma reação normal e humana. E o senhor é um bruto. O senhor não tem sensibilidade, nem espírito científico, nem sentimentos. Então vá lá acima ter com o Alvarinho, está cheizinho disso tudo. Vá lá. Não ligue. Eu? Não ligue. Está lá a saber do que ela diz. Eu. O que é que ela disse? Ela disse... Disse que o Chico não tinha sensibilidade, nem sentimentos. Vai, vai. Ai, mas eu tenho a certeza que tem. Ai, Chiquezinho. Eu, assim que olhei para si, senti logo que entre nós havia qualquer atração. Você não sentiu? Então não senti, meu. Ai, que esta saia à tia. Ai, uma mulher que repare bem em si, não pode resistir. É tua amante. Ai,
principalmente. Principalmente você é um duro. Tem graça que ainda não tinha reparado, mana. Não sou mole, senhora. Diga-me, quer ser o meu boyfriend? O quê, minha menina? Boyfriend é meu amigo íntimo. É como se diz quando se gosta de uma pessoa. É. Boyfriend. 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 Quer. Boyfriend. Quer. Já estou por tudo, menina. Ela quer. Então, olha, eu vou-me instantar à farmácia comprar o remédio e depois... Depois venho fazer um bocadinho de companhia. Sim? Adeus, beijinho. Adeus. Sweet heart. Não. Chic moto. Ai, que engraçado. Então, olha, eu dou a volta pelo jardim para me ir dizer adeus à janela. Sim? Adeus, beijinho. Bye, bye. Bye, bye, filha. Bye, bye. Bye, bye para a sombra, vai. Ah, ganda xixa! Foi a velha, agora esta, já estás a ganhar por 2-0. Lá ter adeus à menina. Adeus! Adeus! À volta cá te espero, adeus! Isto do mapa é que é giro. Eu tenho que ver. Como é o mapa? Tem que aqui. Lindo! Ai, é muito giro. Agora, olha, entupiu agora. Isto tem qualquer truque, menina. Ai, há traição. Eu tenho que ver como é que é feito este truque. Isto deve ser aqui. Posso? Já estava farto de estar à espera. Olá, o que é que você quer? Olá, isto. Eu não quero nada. O senhor é que fez sinal. Eu? Olho. Mas quem é você? Sou o chefe da brigada. Outro! Mas para que é que mandaram dois? Um só chegava muito bem. Mas cais dois? O senhor não conta. Não é a gente? Não é isso, homem. Mandaram agentes dois. Mas foi? Então é o senhor e eu. Agentes dois. Ai, dispara. Não. Que basta. Não é... Não é agentes dois, olha. Não, mandaram agentes... Espera aí um bocadinho, tá? Dois! Não, professora. Agentes daqueles que... Acompanho! Tá, percebe o quê? Deixa quieto aí, olha. Aí, agentes... Agentes... Está bem, pronto. Mas não interessa. Sei lá, o que está lá dentro é que manda, não é? Não, quem manda é o que está lá fora. Ah, ainda há mais lá fora. Sei lá, então, ao todo quantos gente? Três? Então está certo. Pois está. Então, o senhor e eu, dois. E lá fora na esquadra, o inspetor Neto, que foi quem me mandou três. Ah. Mas você não conta com o quarto da cave. Mas eu não venho aqui para dormir, para que é que eu ia falar no quarto da cave? Não é isso? Ai, para lá, homem. Pois é lá, você chegou agora, não é? Parece-me que sim. Então você é que tem que ir ter com o homem ao quarto. Eu? Sim. Mas para quê? Eu sei lá, homem, a coisa que é... Vai assim, a gente não se entende. Olha, agora quem faz as perguntas é o Faísca. Agora aparece mais um Faísca. Quem é agora o Faísca? Faísca sou eu. Você é... Foi. Já tive um cão chamado Faísca. Desculpe. Não é para comparar, meu senhor. Não, o meu cão até era muito inteligente. Mas... Pergunte lá, seu Faísca, pergunte lá. Para que é que o senhor queria um quarto? Eu? Homem, não queria. Ele é que entrou para a janela. O quarto? Sim, senhor, esteve aqui a falar comigo, mãe. Ah, então cá em casa há um quarto que fala. Um quarto? Um quarto que fala? Oh, homem! É o quarto, homem. É o homem que entrou à sua frente, olha que é. Não pode ser. E disse que era a polícia? Disse-me que era o chefe. Deve ter sido o pai que o mandou.
Inspetor Pais Neto só me mandou a mim. Tenho certeza? Absoluta. Mal. Então quem era aquele pirata da pistola, aquele mal criadão que disse que tinha um plano? Ai, sei que eu não sei. Mas para que é que ele me disse a mim que ia vestir-se de fantasma? Agora é que eu começo a lhe fantar, ligar tudo, pé. Ah, já tem algum plano? Já. Olha, o sorraio. Não, faísca. É a mesma coisa. Vocês lá, você vai se esconder. Porque onde é que você se há de esconder? É que ele veio aí meter medo às pessoas. Você, aqui, você esconde-se ali no armário. Que ele veio aí meter medo. Depois tem a pistola? Tem. Então pega na pistola. Tem. Você tem cá que posso parar, vem para cronhas. Sim. Lá. Você está lá dentro. Está já com a pistola para lhe dar já, preparado. Quando eu lhe disser um sinal, tem que um sinal, você está lá dentro. E eu digo, como é que eu lhe ia dizer? Eu dou um sinal e digo, é agora. Você ouve, é agora. Sai e dá-lhe com a pistola na cabeça. Que é a maneira de o apanharmos, está? Ah, sim, senhor. Ah. Portanto, o senhor diz, é agora. Foi. Eu saio dali e dou-lhe. É isso. Vá lá para dentro e não saia sem eu dar o sinal, sim, que eu vou ver quem é. Vá lá para dentro, preparado aí. Será? Ah, então, o que é que há? Olha, só isto, sei lá. Então, né? Já estamos preparados para apanhar o homem. Vá-se embora, depressa, vá-se embora. O que você está para aí a dizer que eu não preciso nada? Já tenho um plano. Meio que escondas ou vá-se embora. Eu quero saber como é o plano. Eu preciso chamar as pessoas aqui para a sala, porque ele deve vir aí meter-lhes medo. E não convém que o vejam aqui. Maneira que escondas ou vá-se embora. Eu estou cá desconfiado que o plano dá mau resultado. Não dá nada, homem. Essas coisas feitas por amadores não me entram cá na cabeça, não? Olha lá, mas não entram na cabeça porquê? Ó, Chico, então diga uma coisa. E quando é que começa? É agora! Este já está! Seu animal! Sei lá! Então você bate na cabeça do Sajete! Minha cabeça, que é, mano? A tua culpa foi sua! Minha! Você disse, é agora! E eu dei! Você sabe que lhe pode acontecer para ter malteridade. Você vai preso, eu também. Você não lhe viu ao grisalho nem nada. Você matou um homem, matou, olha para isto. Vê, está inaninado. E dizia ele que o plano não lhe entrava na cabeça. Você não tem aqui na nuca, não é? Na nuca? Na nuca. Então, José, está a revender, Marta. Ouça lá, ó Chico, que tem é que me bateu? Foi ali o raio do faísca. Você, seu energúmeno. Você bate na cabeça do seu chefe. Foi sem querer, chefe. Me magoei. Não, ia matando. Que raio de plano que você arranjou. Pera lá, ele enganou-se. Pois foi com a precipitação. Não foi nada, foi com a pistola. Você era tão mentiroso. Ué, olha só um bocadinho mais abaixo. Esta hora a minha mulher era a viúva neta. Oh, seu Moreira, você já ajusta. Eu já vai. Não vai dar a coisa que é. Tenha calma, seu neto. Sente-se aí. Não te dói. Vamos apanhar o homem. Não gema, não gema. É para dar um dói. Aí não passa mal. Dói tudo menos o cabelo. Você vai lá perdendo pressa, vai lá. Sim, mas nada de precipitações, é? E quando é que eu saio? O homem, quando ouvi dizer, é agora. Torna a fazer o mesmo que fez. Mas noutra cabeça, hein? Fala para dentro, esconda-se. Olha, seu neto. Eu agora vou chamar as pessoas aqui para a sala, que ele deveria meter medo. Ó, Amélia! Dona Margarida! Venham cá, depressa! Ó, Chico, eu salto lá para fora. Eu não quero que a Dona Margarida me vá. Vai. É tudo uma questão de tempo. Ele há de aparecer. O que foi? Chamou? Bom, não lhe posso dar explicações, mas é a altura de fazermos a experiência. Eita, parece isso. Outro. Agora esteja quietinha aí. Sim, e veja os fitógrafos aí. Veja o quê? Os fitógrafos que a gente vai já. Os figmógrafo. O que eu disse? Pois foi, mas diga lá outra vez, só para eu ouvir. Veja o... Dona Margarida, não vai? Ela deve estar a chegar, deve estar a chegar. Já chegou! A Dona Margarida. Não. Ela está! Olá, boa noite! Olha, se quiser jogar um bocadinho. É agora! Oh,
Isso falta parabéns, pode marcar dois pontos. Matam-se o cacete nesta violência. Este fantasma é um bandido. Olha. Então, doutorzinho, você vai bater na cabeça do doutor Branco. Então, ele disse, é agora. E eu dei. Olha lá. Mas este é um maluquinho que arreou aqui aos pulinhos. Parece impossível. Então, doutorzinho, então, mas quem é o responsável por esta brutalidade? Olha, este senhor. Peço desculpa, eu não podia adivinhar que este fantasma era vosso amigo, não. É o assistente do professor Hermes. E estava cá para lhe meter susto. Ah, estava para... Então é bem feito, não viu? Vamos ao pé. Foi ele que ficou com o dinheirinho do jogo. Foi este? Foi sim. Bom, mas a Amélia disse-me que tínhamos jogado com o outro. Era mentira. Bom. Então, doutor, então... parece a madre abadesa. Olha para isto. Não tem conhecimento, tem óculos. Mas não faz mal. Leve para lá o homem. Não precisou de nada, de nada. Eu desisto, já não entendo. Você tem cá uma cara de parvo para lá do Você, talvez fosse melhor pôr-lhe a cabeça. Mas você calça. Olha que você hoje não acerta numa, hein? Para lá, para lá. Parece-me que ele já acertou em duas. Aí ele está a reanimar. Então, doutor, está melhorzinho. Dói um bocadinho, mas depois passa. Acha que sim? Então eu não sei. Amélia, a Amélia disse-me que só havia cá em casa este fantasma. Pode ter a certeza. Então quem é que quer inventar fantasmas para a Dona Margarida? Ou há dois, ou estou doido. Olha, quem está doido com os seus planos sou eu. Não pode ser, eles entraram dois para a janela. Pois sei lá, tenho a certeza que conhece aquele caçador de cabeça. Faísca? Sim. Homem, é meu agente lá na polícia há mais de 4 anos. Então não há dúvida que o chefe que entrou primeiro é o bandido. Eu já lhe disse que só há um fantasma. Não pode ser, ele disse-me também a vestir-se de fantasma. Tem que haver outro! Você com os sustos não ficou bom da cabeça. Ai, não me falem em cabeça. Mas quem é que me bateu? Foi este senhor aqui, foi para engano. Eu pensei que tinha sido outro fantasma. Outro? Então sempre há dois. Eu não disse, o plano não pode falhar. Eu estou aqui há fantasmas. Agora entretenha-se com esta, para aí. É igualzinha. É igualzinha. É igualzinha. Já tenho que ir. Vamos começar outra vez com o plano. Claro, não podemos perder a cabeça. Mas podemos partir a cabeça, não é? Eu cá estou sempre a posto, chefe. Sei eu. Ainda sinto a cabeça a inchar. Deixe-me tentar mais uma vez. Eu tenho a certeza que vai dar tudo certo. Sim, se não der, ficamos todos com uma grande cabeça, não é? Porque isto incha. Olha lá, oh, doutor, está melhorzinho? Eu estou assim assim. Então vai mesmo assim lá para cima, vai. Olha, Amélia, fica aqui ao pé de mim. Com fantasmas a sério, não fico. Não me diga que não, depois dou-lhe uma perninha. Você está preparado? Ah, eu, por mim, é só dizer, é agora, eu dou. Se você tornar a precipitar-se, fica suspenso 6 meses, hein? Fico descansado, chefe, que eu agora só dou pela certa. Mas em todo o caso, vou, mas é para o sótão. E eu salto lá para fora. Mas tenham calma que eu fico escondido a espreitar. E se vir alguma coisa, também ataca. Também ataca, mas vai-se embora. Mas agora quem está com medo é? Tem que um homem, garça, quê? Que é o xixa? A xixa do xixa, né? Ai, meu linha, eu já há muito tempo estava para dizer umas coisas. Ah, sim. Mas pensando bem, é agora. Você esteja quieta, mãe. Mas só lá, isto é um perigo, este homem. Mas só lá, você. Você agora não faça as coisas, hein? Quando disser, só quando eu disser 3 vezes, é agora, é que você sai e dá-lhe, percebeu? Não, senhor. Homem, você está lá dentro. Eu vejo que o homem aparece. Eu digo, é agora. Você conta para os dedos. Uma. Nada. Está lá em cima. Nada. Não sai. Nada. Eu vejo que o homem já está quase a jeito. Digo, é agora. Duas. Nada. Nada. Eu vejo que ele está mesmo a jeito, mesmo bom. Digo, é agora. 3. Você sai e dá-lhe. Ah, sim, senhor. Sim. É 3 vezes, sai e dá-lhe. Sai, cara. Entre calça, cara.
Olha, Amélia. Oh, Chico, estas experiências é que eu nunca mais esqueço. Nem eu, Amélia, esta vida é horrível. Mas sabe, a única coisa agradável ainda nesta casa é passar aqui a noite ao pé de si. Também nunca mais me esquece engomá-la toda. Deixe-se lá dessas coisas. Diga isso à menina Necas. É, não gosto dela. Você não sabe de quem gosta? Não. E a Amélia, sabe? Muito bem. A Melinha sabe muito bem. E de si não é, com certeza. Não acredito. Entre nós há qualquer atração. Você não sentiu? Eu não. Já convencido que é irresistível. Não digo isso. Mas se reparasse bem em mim, via muita coisa. O quê? Via que eu tenho os cabelos do Stallone. Os olhos do Rambo. E principalmente sou muito dura. Deixe-te lá dessas coisas e tenha vergonha. Agora, agora que já perdi o medo, vou dizer-lhe uma coisa. Está de acordo? Não sei o que é. Amélia, quer ser minha boyfriend? Eu quero ser o quê? Boyfriend. O que é isso? É como se diz quando se gosta de uma pessoa. Ai, é? É. Ah, que giro. Onde é que foi que aprendeu? Sério? Ah, já percebi. Foi conversas que teve com outra menina. Mas foi o que você quer, sei eu. Ó, julga que eu não estou a ver tudo. Hã? Não está a ver nada. Ah, isso é o que você julga, é o que você julga. Tenha certeza. Já se divertiu com ela. E quando? Quando é que se quer divertir à minha custa? É agora. Uma. Olha que eu não sou nem nunca fui nenhuma idiota, ouviu, Chico? É agora. Duas. Continua com medos fantásticos. Aquele parvo deixou fugir o homem. O que é que você quer que eu faça? Eu fartei-me aqui dizer, é agora. Ai, dói-me tanto a cabeça que nem assita. Era? Levou 3 pontos. Está a ouvir? 3 pontos, hein? Então, chefe, eu já lhe pedi desculpa. Agora tiro meus algemas que eu prometo não me torno a enganar. Espera. Então, mas já são 8 da manhã. Vá abrir. Está bom, está bom. Chefe, eu não posso andar de mãos amarradas. E eu não ando de cabeça amarrada. Deve ser o professor, eu abro. Deixa estar. Bom dia, professor. Bom dia, bom dia. Fico sabendo, não acredito em nada do que me dizes por telefone. Mas é tudo verdade, professor. Ah, sim? Já encontraram algum ladrão ou algum fantasma? Não, por enquanto nada, professor. Ah, eu logo vi. São vítimas de uma alucinação coletiva. Mas o Chico já ouviu, falou com o homem. E alguns senhores já ouviu, sem ser de fantasma. Não, não, eu só vi um fantasma. Bem, eu vi lá a paisana. Mas quando me der, a cabeça do inspetor Neto. Oh, você, Carlos, você não quer diga mais nada. Mas... É o que eu digo. São vítimas de uma alucinação coletiva. E por causa disso eu não posso ficar sem o principal elemento de confronto na experiência. Mas eu já fui agredido e não gostava de continuar. Não me interessa, eu nem vim até ao fim, sempre tudo bem que não há fantasmas. Não pode ser, professor. O Chico diz que viu mesmo o homem. Ora, com os sustos ficou tão impressionado, imagina coisas que não existem. E os senhores foram sustionados por ele. Olha para isto, para a cara dele. Mas, professor, mas quem foi que o bateu? Devia ter sido o próprio Chico convencido que você era um fantasma. Não pode ser. Depois, quando viu que era um homem, teve medo das consequências e não disse nada. Então, das duas, uma. Ou o tipo ficou maluquinho com os sustos, o que eu não acredito, ou então há mesmo um bandido metido nisto. Mas se não é para roubar, que interesse pode ter o homem em andar a fazer de fantasma? Pois, isso é que eu não sei. Talvez se me tivesse metido na cabeça. Mas não fale em cabeça! Bom dia.
dia. Onde foi o professor que bateu à porta? Foi, sim. É que a dona Margarida telefonou ao procurador, queria saber se era ele que tinha chegado. E ela está melhorzinha, está? Dona Margarida está bem. Bom. A Amélia quer que o doutor lá vá por causa do Alvarinho. Mas o que é que ele tem? Está agoniado, está agoniado. Tem medo. Eu estou o pior possível. E quero prevenir-lhes que o meu trabalhinho acabou. Não, não, não. E mesmo sem dinheiro, vou-me embora. Não vai nada. Sente-se aí. O que é que eles querem? Você agora não sai daqui. Oh, professor. Ai, olhe para a cabeça dele. Parece um queijo da serra. Não é? Mal digo eu. Olha, agora temos que resolver este caso até ao fim. É, mas comigo não conta. Ou você deixa-se estar sentadinho, porque agora sou eu que quero que fique, hein? O senhor não pode obrigar. Bem. O doutor acha que não? Ele acha que não? Ora, só você fica e apanhamos o homem, ele vai daqui direitinho para o manicômio. Porque eu digo que você está maluco. E o professor Hermes e o doutor Branco são testemunhas. Ah, e agora escolha. Ah, quer dizer, não é? Ou vou para o manicômio, ou tenho que ficar aqui com estes maluquinhos, não é? Maluquinho, vocês não me conhecem, não conhecem xixas. A mal diga me leva. Pisca, então. Então com este aqui fico. Ora, muito bem. Eu tenho um plano muito melhor que o seu. Ora, ouçam. O nosso fantasma, que deve ser um gatuno ou um chantagista, nunca me chegou a ver nem a mim, nem ali ao faísca. Sim, portanto, para ele está... Portanto, para ele está tudo normal e vai continuar a fazer das suas. A única pessoa que diz que o viu foi aqui o Chico. Portanto, nós vamos armar-lhe um laço muito bem armado. O Chico vai ficar aqui como se continuasse com as experiências do professor M. É um plano muito inteligente. Ah, eu sempre disse que o meu chefe era uma grande cabeça. Você não me fala mais em cabeça, é? É de mau gosto. É. Olha, o Chico vai ficar com este apito. Um apito. E nós? Eu e o Faísca. Homem, sente-se! Saia daqui! Sente-se ali já ao canto! Vá para a casota, vá lá! E nós? Vamos ficar de sentinela dia e noite no jardim. Bom, quando o Chico vir, apita! Exato. E nós entramos e apanhamos o homem. Pois é lá, aqui isto com a pizza é capaz de dar mau resultado. A não ser que você esteja maluco, este plano tem que resultar mais tarde ou mais cedo. Bom, e agora vamos embora. Ande lá na minha frente. Vamos subir. Ah, eu não digo nada à dona Margarida que nós ficamos a fechar. Não, eu falo com ela para continuar a experiência. É, o senhor é amigo, não é? Sou. É tudo para o seu bem. Já pensou que se apanharem o homem, apanham também o seu dinheiro? E você só tem que estar de apito na mão e de aparelho no pulso. Olha, mas o homem é que não é para brincadeiras. E se me der um tiro, eu hei de apitar muito. Pois não. Não pensem tiros, é tudo imaginação do neto. Mas eu é que tenho medo. Não tem medo. Se a última experiência der resultado, vai ver que não tem medo. Não, porque... Eu explico, eu vou explicar. Olha, é que sabe. A primeira fase da experiência foi provocar-lhe um estado de terror. Ficou ali, ali marcado no gráfico. Agora, como elemento de confronto, o professor Hermes quer que sofra inesperadamente um susto muito violento. Pronto, lá vem as brincadeiras estúpidas, lá vem. Ouça, ouça. O susto é só depois de ter tomado a pílula contra o medo que o professor Hermes preparou durante 11 anos de estudo em laboratórios. É o primeiro homem que vai engolir a pílula. E vai custar muito a engolir, não vai? Se não tiver medo, é uma vitória da ciência. E se tiver medo, é uma derrota. Pois é, e se me deixasse ir embora? Era X, não é? Ficavam empatados. Vai chamar a dona Margarida. Coitadinha da minha mãezinha, que me criou com tanto carinho para isto, ela bem dizia: X, quem se mete com doutores, amanhece tramado. Professor, o professor já pensou na maneira de assustar o homem? Olha, fantasmas não pode ser. Pois não, professor, não. E a armadura também não serve. Não, porque ele desconfia que é partida e não tem medo. É, psicologicamente, tudo que for sobrenatural não dá resultado. Já está desconfiado que é um ladrão que o quer matar. Está. Só se arranjássemos um ladrão, professor. Sim, mas eu não posso fazer de ladrão. Ele a mim mata-me logo. Ah, pois é, não dá. Não pode ser, professor. Você que pode muito bem, não tem importância nenhuma. Ah, não, desculpe, professor, desculpe, mas comigo não conta. Mas porquê? É quando estiver lá fora o agente Faísca que é um perigo. Mas onde é que eu vou arranjar um homem queira fazer de ladrão? Não sei, professor. Não. Bom dia.
Bom dia. Dá-me licença que lhe apresento o professor Hermes. Oh, muito bem. Dona Margarida Gonçalo, professor. Oh, eu tenho muita honra em ter sido útil ao senhor professor. E a minha casa está sempre às suas ordens. É que até podem cá ficar se quiserem, porque eu vou-me embora para o hotel. Eu não aguento mais. Pois é, a Dona Margarida assustou-se com os fantasmas. Pois era, o senhor não acreditava. Mas eu vi. Eu vi com estes olhos, senhor professor. Está a me ouvir, não está? Estou, eu ouço-me bem. O Chico viu e isso é que me espanta. É que fala com eles e fica na mesma. Está a ver, professor, fantasmas não dá resultado. A resolução que eu tenho que tomar. Não disse. Tenho que arranjar um homem. Porquê? Eu. Como? O que é que disse? Preciso um homem. Um homem que seja fácil de convencer, claro. Claro. Mas para quê, senhor professor? Para colaborar, minha senhora. Hoje em dia, arranjar um homem de confiança para colaborar é muito difícil. Olha, eu por mim só confio num homem, que é o senhor Cardoso. O meu procurador. É ele que deve ser porque eu telefonei. Dá-se dá licença, eu abro a porta. Senhora, muito gosto e muito prazer. Muito honrada. Professor, vamos lá para dentro. Não convém que nos baixam aqui, professor. Dá a experiência, por favor. Dá-nos licença, senhora Margarida. Professor, olha a experiência, por favor. Mas vamos entrar, entre, senhor. Às vezes desculpe-me incomodar, mas a excelência tem a caixa avariada. Eu? Dá-me licença. Desculpe-me, é que mandaram-me cá ver-lhe a caixa, antes que Vossa Excelência perca a linha. Não percebo nada. Quem é que o mandou? Bem, foi da central. Ah, da pastelaria. É natural. Da companhia. Isso deve ser engano. Não. Não. É, engano não é, minha senhora. Não, não. Então que número tem Vossa Excelência? Aqui é o 12. Não pode ser. Não pode ser. Não, minha. Então o 12 é serviço informativo por moradas. Sim, senhor, é o serviço gratuito de informações de números dos assinantes que não figuram na presente lista. Qual lista, senhor? Eu sei muito bem o que estou a dizer. Aqui é o 12, a principal, e lá embaixo é o 16. 16 não pode ser. Ora, essa porquê, senhor? A minha senhora, 16 é que é o serviço informativo por moradas, partidas e chegadas de navios, resultados esportivos da primeira divisão, farmácias e serviços, lotarias, a taxa é uma unidade de contagem. Será, será? Nem é caro. Ah, não, não sei, é capaz de não ser, mas o senhor não está bom. Eu estou, não está. Cá está ele. Cá está quem? Cá está o seu telefone. O seu telefone é que parece que não está bom. O quê? O senhor é da companhia dos telefones. Exatamente. Olha agora, padre. Eu havia de ser da companhia das Índias. Então era porcelana, minha, era uma terrina. Eu não percebo nada do que o senhor diz, mas sempre quero dizer-lhe que ainda há bocado falei com o meu procurador e estava bom. O procurador? O senhor, o telefone. Ah, pô, mas não quer dizer nada. Sabe que os telefones estão depressa tão bons como estão maus. É verdade, isso é verdade. Mas se vocês têm necessidade de fazer alguma comunicação, faz a Vinesa mesmo. Faça a fineza de quê, senhor? Para que é que me serve isso? Faz favor de dizer? Então uma coisa deste tamanho, isso chega para alguma coisa? É, minha gente, não é destas coisas. Tanto fala para perto como fala para longe. Estes telefones é assim, umas vezes estão bons, outras vezes estão maus. Um fala e não recebe, recebe e não fala. Também é verdade, mal comparado, minha senhora, os telefones é como as pessoas. Há aqueles que recebem e não falam. Esse, quanto mais recebem, menos falam, não é? E há os outros coitados que não recebem nada, então está claro, falam. E também há aqueles que falam muito e que mais valia que estivessem calados. Oh, se é que é uma grande verdade, mas eu não posso ficar aqui todo o dia a fazer companhia. Pois, não posso porque... Ainda bem que é para ver se eu consigo. Mas quem é que teria posto aqui um apito? É um apitozinho, não tem graça. Não sei, minha, não sei. Sabe que isto cá nos telefones, quando apita, é sinal que o assinante está a apitar, com falta de caroço para pagar o recibo. É capaz disso, realmente? Então vejam lá o que é. Que é isto? O senhor vai desfazer o telefone à martelada. Não, isto é uns toquezinhos. Uns toquezinhos, o senhor vai dar cabo do telefone e de tudo que lhe aparecer para frente, mas eu não quero ver. Estimas melhoras. As melhoras de quem? Então do procurador. Está doente o procurador, coitado. Está doente, eu sei lá, minha senhora. Sabe lá, então o senhor acaba de dizer e agora não sabe. E eu, minha... O senhor não está bom de cabeça. O senhor tem a mania do... Não, olha, eu não... O senhor quer bater mais doido. Eu tenho a mania, minha... Esta agora, para... Já foi, eu preciso que é para agora conseguir aqui expressar isso. Caraca, cocô. Nunca se sabe o que é que pode acontecer, já estou preocupado em que eu estou. Esta é ela que se chega.
prémio mais seguro. Homem prevenido vale por dois. Tem que ser rápido, senão eu sou caçado aqui estupidamente. Meu Deus. Rápido, vai já o resto. Tu! Olha, sou eu, o Liberato. Ouve. Eu já cá estou dentro outra vez e não houve problema. Sinalizaram que eras da companhia. Oh, foi limpinho. Então agora espera que o chefe vá aparecer. Pois, o chefe vem cá. Mas eu já disse, eu não o conheço, eu nunca ouvi mais gordos. Isto ainda dá a volta, mas o chefe... Mas eu calculo que estás por aí e que deve estar a entender. Ah, isto era muito melhor quando eu andava de fantasma, que andava mais à vontade. Agora assim tenho mais medo, é mais perigoso. Topam-me mais. E quem é que mandou o primitivo a estar-se a falar com o chefe? Eu desorientei-me, o que veio pela porta da cave, depois desorientei-me. Ele é que dá a massa. Agora, aguenta. Aguenta, aguenta. Chefe, mas quem é que será o chefe? Não. O plano tem de ir até ao fim. O golpe tem de ser dado hoje, professor. Amanhã pode ser tarde. Mas que pena não aparecer o homem que precisamos. Pois é uma dificuldade. Quem é o senhor? Fazer campanha de favor. Quê? Está bem, cubra-se. Quem é o senhor? Companhia de telefone. Não percebo nada, Galinho. Companhia de telefone. É dos serviços especializados, não é? Não, sou todo serviço. É preciso trabalhinho, não é? Que é para ir ganhando algo. De maneira que se eu tenho alguma coisa a dizer, faça favor, porque eu só lá vou pela certa. Ah, se eu tiver a certeza que você é o homem que eu ando à procura, temos muito de conversar, muito de conversar. Mas eu sou, vocês senhores, mas vocês são dois porquê? Dois? Este senhor é meu assistente há 11 anos, não tem problema. Não, mas quem é o chefe? Chefe? O chefe sou eu. Ah, pode estar à vontade, que eu sou desfixe. Ótimo, sim. Simpatizou consigo, temos homem. Temos homem, felizmente. Olha, isto, temos homem, é como quem diz. Ora. Ai. Fala com ele, professor. Venha cá. Ouça lá, está disposto a fazer tudo que eu lhe pedir? Chefe, não pede, um chefe manda. Ah, sim é que é, homem. Se fossem todos como você, o nosso trabalho era muito mais fácil. Eu dou-lhe 20 contos. Não quero dinheiro nenhum. Eu só quero a minha parte no bolo e chega. No bolo? Oi. No bolo? Qual bolo? Ai, oh, chefe, desculpa, estou a ver que já falei demais, mas ele não come. Ah, come. Não é comer lá de boa, não. Quero dizer, se ele não leva da queijada. Oh, chefe, se não morfa da gamela. Eu não entendo a sua linguagem, não sei o que diz. Não é a linguagem, não sei a que se refere. Eu refere aos caraminguás, como é que é? Se é tal nome, os caraminguás. Refere-se ao dinheiro, professor. Dinheiro, não, homem, não, eu não quero nada para mim. O dinheiro é só para si. É só para si, é tudo para si. Pronto, já cá não está quem falou. É isso que eu queria ouvir. Agora caladinho, ninguém pode saber que não está. Não, isto é nem que eu depois consigo lá dentro de dois, vai-se entender muito bem, não é verdade? Você vai se embora para não levantar suspeita. Sim, professor, eu vou-me embora, mas primeiro dê-me as pílulas contra o medo que eu vou levá-las à mesa. Ai, as pílulas! As pílulas, bem me pareceu, eles até tomam a pílula. Elas já sabem o que têm a fazer. Se depois de tomar a pílula Hermes, o homem não tiver medo, o prémio Nobel é para si, professor. Ai, foram 11 anos. 11 anos de trabalhos forçados ali. Ah, bom, olha, diga-me cá a mim, eu também que apanhei 3 anos. Só estive engavetado 3 anos, eu é que sei o que me custou agora. Vocês foi 11, vocês... Ah, os 11 devem ser da quadrilha do Pintadinho, com certeza. Bom, e
E para que hora marcamos, professor? São 8h40. A Amélia que esteja aqui às 9h em ponto. Pronto. Com o Chico preparado. Com o Chico preparado. Tem de ser. Pode ficar descansado, professor. Há gato. Há gato? Porquê? Então o chefe é que está a dizer. O Chico preparado, preparado é gato. Preparado é gato. Vou lá para dentro, vou lá para a porta. Tentes me ajeitar a ferramenta. Eu ajudo. Vamos embaixo. Não fuja para a casa, bom dia. Muito bom dia. Eu sou José Cardoso, procurador da Dona Margarida. Prazer, faça favor de entrar. Muito obrigado. Ela está à sua espera. Eu vou chamá-la, sim? Te agradecido, sim. Muito obrigado. Onde é que ele está? Onde é que ele está? Oh, meu querido Cardoso! Eu estava morta porque apareceste. Estou às suas ordens, como sempre, não é? Bem, eu cheguei ontem à noite. Já me disse tudo pelo telefone e trouxe o dinheiro comigo. Fez bem, porque ele tem sido muito simpático. Tem feito tudo para que eu não venda ao palácio. Ele até estava disposto a provar que não aparecem fantasmas. Mas aparece! Eu não lhe dizia! Viu-se, foi um horror! Eu estava só à espera que chegasse para ir para o hotel. Vou com a Necas e o Alvarinho, que ficou doente com os sustos. Coitado! Coitado, mas antes queria que desse os 50 contos ao Chico, que tem sido uma joia. Eu vou ver. Ó Chico! Senhor Chico! Às suas ordens, minha senhora. Eu vou ver onde ele está e depois vou-me embora, que isso é que interessa. Ai, o que foi? Deixou alguma coisa? Não, desculpe. E que resposta é que eu dou aos homens que querem comprar a casa? À venda. Quanto mais depressa, melhor. Então posso fechar por 60 mil contos. Não acha? Eu sempre lhe disse que era o melhor. Mas disse, Cardoso, você tem sido um bom amigo. Oh. Eu não sei como lhe pagar tantos favores. Ora, Dona Margarida. Lá vai ele, dá-me licença. Faz favor, minha senhora, às suas ordens. Chico, faz favor. Chico, venha cá. Vá ali falar com o senhor Cardoso, que é o meu procurador, e ele tem 50 contos para lhe dar. Oh, minha senhora, eu não queria que estivesse a incomodar. Diga, Tolices, vá lá falar com ele. Ainda há pessoas amáveis, sabe? Eu não queria aceitar, mas 50 contos. Olá! Olá! Muito bom dia! Anda cá! Temos muito que falar. Eu venho já. Eu... Então, não queres os 50 contos? O senhor é que é o procurador? Sou. Porquê? Pronto, já perdi mais 50 contos. Eu venho já. Eu... Anda para aqui! Não jogues que brigas com o Cardoso. Tu não me conheces. Eu até não conheço. Ainda esta noite estive a falar com o vosso mocê. Eu já sei tudo. Tu é que és o Chico, idiota. Não, não. Eu sou Chico Mota. Já sei que não és o meu cúmplice. Já sei que não querias que ela vendesse o palácio. Já sei que disseste que não havia fantasmas. Pronto, então como já sabe tudo, eu vou-me embora. Bora para aqui, não estarmos em esperto. Já não sais daqui. Esteja quieto com isso, sou Barroso. Cardoso. Cardoso, desculpa, garante. Não disparem, mas espere só um bocadinho, só um bocadinho. Quem é que está? Mas quem é que me teria levado o apito? O quê? Não, não é nada importante. É que me lembrei agora que tinha perdido um apito. E um homem sem apito não vale nada, não é? Não sei nada, não é? Tu não te faças de parvo, não é? Não, eu sou o mesmo. Já agora quero que saibas que o negócio está fechado. Vendo este palácio por 120 mil contos e fico com 60 mil para mim. É. E não te passo pela cabeça denunciar. Não, pá, não posso. Eu nem penso nisso, sou veloso. Cardoso! Cardoso, desculpa lá. Desculpa lá, vai. Olha que eu sei muito bem calar a boca dos que falam demais, é? Tu já não sais desta casa. Não, não. Eu venho para cá morar até. Eu já tinha pensado. Eu vou esconder-me ali no armário. Mas lembra-te que a pistola fica sempre apontada para ti, é? Se falares demais... Não fala, não, não, não. Deixa quieto com isso, sou mimoso. Cardoso! Cardoso, desculpa, enganei-me. A Dona Margarida e os outros vão sair, mas tu vais dizer-lhes que ainda ficas cá em casa. Digo, tu podes falar com eles, mas sem que eles desconfiem que eu estou no armário. Nada, e não sais daqui, não, senão... Não, não, aponto me faz nervoso, sou pedroso. Cardoso! Cardoso, desculpa, enganei-me. Animal, crápula, idiota. É o seu nome todo. Escute, sabe, é que eu sou Chico Mota, só. Tu julgas que eu te admito, não, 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 eu estava a brincar, por exemplo. É... Deixa-os sair que eu já te dou a brincadeira. São eles. São eles? Não, não, o hotel é mesmo aqui ao lado. Não sais daqui, senão... Fiquem descansados, seu Raposo. Raposo! Está aqui o Chico. Ah, está aqui. É, não é. Oh, Chico, não nos faz o grande favor de nos ajudar a levar as malas? Ora, e essa? Ora, e essa?
Era o que faltava, não? Eu não sou um moço de frete. Perdão, mas eu não quis ofender. Mas ofendeu-me, não é? Parece impossível. Peço desculpa, eu não gosto nada de malas. Sou assim desde pequenino. Já a minha mãezinha me dizia, xixa, este rapaz não gosta nada de malas. É o complexo. É. Ao menos vai abrir a porta, sim. A porta? Ora essa. Ora essa. Não há portas, eu também que nunca. Maneira nenhuma. Porquê? Não quero. Mas agora é que eu não percebo. Mas percebo eu. É aquilo que a Menanecas diz, o contraplacado. É. Tem um contraplacado. Não. Complexado. Contraplexado, era ele. Sou assim desde pequenino. Já a minha mãezinha me dizia, xixas, nunca abras uma porta. E eu respeito muito a minha mãezinha. Sagrado, sabe? Mas com certeza, faz muito bem. Vou lá eu, que não tenho problema. Não tem contraplexo, vá, pois bem. Nós vamos para o hotel aqui ao lado. Não quero vir com a gente. Eu lá queria, mas não vou. Não, não vou de maneira nenhuma, não nem é? Nem pode. Temos de continuar a experiência. Fico descansada. Os xixas não saem daqui. Ai. Olha, diga-me, o senhor Cardoso, já saiu ou está lá dentro? Está lá dentro. Não, dispare! Dispare! Disparate! Disparate! Já saiu, está muito longe. Ah, perdão, mas deu-lhe o dinheiro. Então não deu 50 contos, estou aqui. Ah, ele é um homem muito sério. Muito sério. Ah, às vezes, eu dou-lhe dinheiro. Depois peço-lhe as contas. Mas como sou muito distraída, nunca sei se estão certas. Faço uma grande confusão. Mas o Cardoso é perfeito. Aponta tudo muito bem e não falha nunca. Aponta e não falha. Obrigado. Agradecido, agradecido. Vamos. É que eu não me sinto bem. Nem eu, hoje lá. Então até amanhã. Adeus, sim. Dona Margarida. Até depois. Até sempre. Obrigado, adeus. Eu hei de gostar de si até morrer. É? É. Então aproveito agora que não é por muito tempo. Adeus! Até quando? Até à eternidade. Xixas! Oh. Apareça! Nenecas, desapareça! Ela não estava com muita vontade de se ir embora. A Amélia, se fosse minha amiga, ia com eles lá para o hotel. Oh, e a experiência? Oh, eu sei muito bem pôr o aparelho sozinho. Quer ver-se livre de mim, é? Eu gostava. Não é muito amável, mas é sincero. Não, não é isso que está a pensar. É que eu não posso dizer-lhe, mas vá-se embora, vá-se embora. Eu não penso que eu gosto de ficar aqui ao pé de si. O meu trabalho é que está acima de tudo. Não há coisas na vida mais importantes que o trabalho. Quais são? Diga. Eu não posso dizer-lhe, mas vá-se embora, amor. Oh, Chico, eu não percebo. Umas vezes parece que tem coração como toda a gente. Outras vezes manda-me embora. Não há meio de perceber o que tem lá dentro. Se eu pudesse dizer o que tenho lá dentro. Mas não digo. Não digo de maneira nenhuma. Diga. Nem que me mate. Mata, amor. Ai, assustou-me, você, mãe. Você assusta-se com pouca coisa, não é? Eu gostava de o ver no meu lugar. Bom, Amélia, eu andava à sua procura. Diga-me. Espera só um momento. Dá-me licença que vá com a Amélia em particular. Ora, e eu vou lá para dentro. Vá. Vou lá para dentro? Sim, para ali, mas eu já o chamo. Não vou nada, não vou nada. Os xixas não saem daqui. Mas não sai daqui, porquê? Não quero, pronto. Ah, não quer? Não. Eu não quero. Está bem, Chico, pronto, eu não insisto. Ele não está bem. Não, é nervoso, está cheio de tiques. Amélia, está marcada a experiência para as 9 horas. Não é perigoso. Não, mas primeiro dê-lhe estas pílulas contra o medo. Sim, doutor. Desculpe, eu enganei-me. São estas é que... Sim, doutor, está bem. Não, não, estas é que... Será que o doutor também está nervoso? É natural, Amélia. Se o homem tiver medo, são 11 anos de trabalhos perdidos. Ai! Bom, desculpe. Eu vou deixá-lo sozinho, está bem? Ah, e lembre-se, o medo é um preconceito dos nervos. Isto é que é uma cavalgadora. Enfim, sós. Como no casamento. Vá-se embora, peço. Olha, se ficar nesta casa ainda pode ter grandes complicações, eu não quero. Eu gosto tanto de si, não quero que morra por minha causa. Pronto. Oh, Chico, você não está bem. Não. Que é isto, ouviu? Não ouvi nada. Ouvi um barulho ali no armário. Não, para os canos, é a água que... Ah lá, a água faz problema. Foi um barulho ali seco. Não, no armário, eu proíbo que vá ao armário. Eu não quero... Fica não, fica... Quem é este senhor? Fez muito mal em querer ficar. Dá-me licença que lhe apresente. A menina Amélia. Amélia. E o senhor Cardoso. Cardoso! Enganei. Fregoso. Cala-te. Cala-te, calada. Cardoso, procurador. É o tal menino sério. Aponta-me também, não falha nunca.
É verdade, mas desta vez tenho pena. Tinha que me desembaraçar de uma testemunha e agora tenho que desaparecer duas. Não, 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 isso é que não. Olha, lá comigo é uma coisa. Agora com ela é que eu não admito, não admito. Não admito que um homem tão simpático como é o senhor esteja a preocupar por nossa causa, que somos um lixo. Uma porcaria, somos uma porcaria mesmo. Se nos deram um tiro de polícia, prende-o com certeza. Julga que eu sou idiota. Dito de gente. Vocês vão morrer e a polícia nem me incomoda. Nem sequer me procuram. Porquê? Então está-se mesmo a ver. Não iam andar à procura de um procurador, não é? Cala-te, parvalhão! Parvalhão? Olha, que eu não gosto que não. Não gosto de problemas policiais, não. E descoques, não. Então, se não nos dá um tiro, como é que nos mata? É muito simples. Sim. Vão tomar este remédio que vos provoca um colapso cardíaco. Ai, ai. E quando a polícia encontrar os cadáveres, vai pensar que foram vítimas das experiências do professor Hermes. Parece-me que não está nada mal. Não está nada mal os seus cadáveres, não é? Oh, Chico, nós vamos morrer. Um pigno. E o professor Hermes vai pensar que é o culpado. Nem chegamos a fazer a última experiência. Teve a Amélia a dizer-me que se desse resultado, eu era o primeiro homem a perder o medo. Eu disse isso. Oh, meu, vamos fazer a experiência. Pode dar resultado até o... Pouca conversa, hein? A menina, vá buscar aquela garrafa d'água. Vá depressa, vá. Também não sei para que é tanta pressa, olha a coisa. Estás com medo de morrer, covarde. Eu não tenho medo, mas como é a primeira vez, não estou habituado. Só um copo, eu posso ir lá dentro à cozinha. Não faz aí, não faz aqui, não. Não faz mal, vai um de cada vez. Tu, deita água no copo. Ai, as mulheres têm medo todo. Ai, que coisa. Deita água no copo. Sim, senhor. Vira o copo ao contrário. Disparado, está bem. Já chega. Agora afaste-se. Dez gotas e tem uma morte fulminante, sem deixar vestígios. Uma, duas... A pílula, a pílula. Está aqui. Agora, seja o que Deus quiser. Já está. Nove, dez. Um de vocês pega o copo e beba. Podíamos tirar à sorte. Não. Primeiro vai os xixas. Romelo, isto demora muito a fazer efeito. Nos macacos era depressa. Não, mas eu não tenho rabo. Tenho é medo que eu tenho. Pouca conversa, hein? Tu, toma cá e bebe. Eu bebo, sim, senhor. Mas olha, mas se é amargo, ao menos deito um bocadinho de açúcar, não é? Despacha-te, animal, que eu tenho mais que fazer. Pronto, então vá lá à sua vida que a gente espera. Vá lá. Pode ir à sua tu não brinques, hã? Depois é ela a beber. Ela não, hã? Ai, não. Tem que beber os dois. Diz que vamos beber dois. Não quero. Vá. Pega no copo e bebe. Pronto, eu bebo. Tem que ser, tem que ser. Vou beber isto, pronto. Bem, vou pensar que é vinho e pronto, e vai. É o meu último copo de vinho, pronto. É vinho, pronto. Xixas é vinho, xixas é vinho, é vinho. O que é isso? Vou fazer boquinha para o vinho. Quer uma pinguinha? Anda, anda, corre. Faz quieto. Eu disse anda. Eu disse anda. Toma. Olha que eu... Pronto, isto é o comes ou veres. Tens 10 segundos. Era tão pouca gente. Era tão pouca gente. Não, não, Chico. Eu não quero que morras sem saber que gosto de ti. Impressionei-me com a tua coragem. Eu estava disposta a fazer tudo. Tudo o que me pedisses. Tudo, tudo. Ainda me faz mais pena. Tens pena? Hum.
comentário. Olha para isto, até parece que estou no cinema. Mas é, o cinema aos copos, não é? Como é? Parece-me que já estou a sentir qualquer coisa. Terá sido um abracinho. Não é uma coisa... Vamos lá acabar com romantismos, hein? Eu não gosto de tipas apaixonadas. Tipa? Sei lá. Mas com quem é que posso me ser julga que está a falar, hein? Mama, olha que eu já não te estou a ver bem. Nem eu, ah. Compras uns óculos. Tu? Mas tu atreves-te, é? Pai, estou. Senhor Chico Mota, veja. Chico Mota. Olha que tu não sabes com o que é que estás a falar. Eu não sei. Tu és o credoso. Tu és credoso, encarnei. Tu não és credoso. Ah. Tu és ranhoso. Ranhoso. Olha que eu dou-te um tiro, hã? Não dás quem? Dou-te um tiro? Dás um tiro aqui no cu, é que dá. Dá-te. Olha, olha. Está aqui no imbigo, dá aqui o tiro no imbigo. Olha lá, vocês covardes, baixa-te anima. Olha, não. Dá antes aqui no ouvido, que já tem o buraco aberto. Anda, despacha-te animal, não sejas covarde, anda lá para a guerra agora. Se não fosse cá por coisas, eu queimava-te os miolos. Mas ouvir, homem, que cheira de miolos queimados. Olha lá, eu há bocado via-te assim, um homem zarrão. Mas tu agora que estás muito encolhido. Tu não estejas a irritar-me, hein? Oh, olha que eu... Oh, credo, estás nervoso. Olha lá, tu agora vais pegar no copo, vais pegar no copo e vais ver. Vais ver porque senão comes, anda lá com ela. Olha que eu parto aqui a garrafa e meto os caquinhos para gengivas. Pega no copo já. Agora, bebe. Vamos lá agora, bebe, homem. Não, Chico, isso não. Vamos lá acabar com o romantismo. Não gostas dos tipos. Bebe. Sou eu que te peço. Mas és tu que pedes, está bem. Larga aí o copo. Que lá isto? Pega já no copo. Que é? Agora põe ali o copo, anda lá. Ah, estás contente, anda. Então pega no copo, anda lá. Agora põe lá o copo, mas tristemente, pá. Com tristeza, com pena, zinha, vá lá. Bora, tere. Agora agradeço à menina, vá lá embora. Obrigado, menina. Não é obrigado, menina. Obrigado, menina. Carinho, carinho. O senhor, vá. Obrigado, menina. Se não são homens, nem são nós. Puxa, mal, peraí com a família. Fica sabendo que eu só não te dou um tiro para não ser preso por assassino. Eu logo vi que era qualquer coisa. Mas a tua valentia não me impede de fugir. Não, dá o nunca mais ninguém me agarra. Dá, dá o quê, homem? E se me denunciares, eu mando vir um dos meus homens pois. E dá cabo, tia. Vamos voar. Se dás um passo, levas um tiro. Muito bem com ele. Bem mesmo na altura. Paulo, mas diz que era só um e afinal são dois. Quem é o senhor? O meu chefe mandou-me aqui para meter um susto a um sujeito que aqui estava. Olha lá, quem é o teu chefe? O meu chefe está lá dentro, mas chama-se já. Ó, Chico. Ó, chefe. Eu não estou a perceber nada. Pois eu parece-me estou a perceber tudo. Então deu um resultado, deu um resultado. Deu um resultadão. Olha lá, este senhor é que é o teu chefe, não é? Sim, senhor. E foi com a ordem do chefe que andaste cá em casa a fazer fantasma, não é? Sim, senhor! E também estive lá embaixo na cabo. Fazer subir e descer uma mesa. Uma mesa? Uma cadeira assim à volta a girar. Uma cadeira à volta a girar. Olha lá! Então tu é que és o cúmplice. Estás a ver o problema? Afinal, um dos teus homens é que não te deixou fugir. O quê? Estúpido, o teu chefe sou eu. Então estás preso, não? O senhor venceu! O Chico foi extraordinário de coragem! Vê-se qualquer coisita! Olha lá os pelinhos aí, olha lá! Os parabéns! Depois de tomar a pílula, ele não teve medo! Nem dos bandidos, nem das pistolas, nem de nada! E salvou-me a vida! Eu tinha feito a experiência em 150 macacos! Não, 150 macacos é pouco! Olha lá! Onde é que estão os 50 macacos? Os 50 contos que me deu a Dona Margarida. Põe lá os 50 aqui na mesa. Vai lá, agora aqui. Pronto. Olha lá. E os meus 150 contos? Onde é que estão? Vão embora.
Pronto. Olha, o dinheiro na algemeira destes piratas cresce. Eu vou abrir. Não era para ali já. Da chave. Não me diga. É verdade. E depois, com a distração, levei este apito. Faz falta. Então não faz. Já vai ver. Vai lá. Ah, isso... Cardoso, não sabia que ainda estava cá em casa. Está cá em casa, mas não é por muito tempo. Já vai ver. Onde é que eles estão? Eu explico-lhe tudo, minha senhora. É o seu procurador. É um bandido. Cardoso. Foi ele que inventou este fantasma da companhia dos telefones. É, mas para quê? Para a convencer a vender o palácio por metade do preço. Ai, mas... Malava lá na minha frente. Ai, eu não tem saída a apanhar. Oh, seu Faísca, leve-me este mel também para a gaiola. É alpistra, é desperdai. Faísca, vai lá com ele. Vai para ele. Oh, Chica, eu não me esqueço do que prometi. Você foi o grande polícia. Foi, não foi? Olha para ele. Era. Olha, amanhã pode ir buscar o dinheiro. Sei quantos. O Chico foi a alma do meu plano. Eu tinha a certeza que não falhava. Oh, obrigado, ao colega. Eu também tinha a certeza que não falhava. O senhor é um grande homem. Agora já posso vender o palácio por 135 mil contos. Mas amanhã vá procurar-me, que eu quero dar-lhe 5 mil contos de recompensa. 5 mil? 5 mil contos? Sei lá, 5 mil contos. E este montinho? Eu tomei a pila, mas foi uma ganda noite. Obrigado, ao Margarida. Terem posto o aparelho. Oh, não tem importância, pode ter a certeza. As suas pílulas tiram o medo. Transformaram o Chico num valente. O herói. Sim, herói, mas é. O gráfico era a prova científica. A certeza. Professor, perdão, professor, perdão. A culpa foi minha, só minha. Foi uma desgraça, professor. Foi, doutor. Fala, homem, fala. Eu sou indigno de ser seu colaborador, mas conto com a sua indulgência. De joelhos lhe peço perdão. Mas de quê, homem? De quê? É que eu, com vestir e despir-me de fantasma, apanhei uma gripe horrível. Ai, isso não tem importância. Tem muita, professor, tem muita. Não sei porquê, doutor. É que eu enganei-me. Sim. E dei-lhe as pílulas para a gripe. Não. As pílulas Hermes são elas. Não. Ai. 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 Isto não são coisas que se façam a xixa. Ai, eu estou a sentir muito mal. Ai, a perninha do... Ai, meu Deus, então, o que é isso? Só vês como eu gosto de perceber que mesmo sem pílulas és um valente. 11 anos de trabalhos para nada, para nada. Professor, desculpe, mas os sábios às vezes não sabem nada. A experiência deu um resultadão. Ficou a saber uma coisa que todos deviam saber. Que foi? É que para não ter medo na vida, não é preciso engolir a pílula. Basta que se pense na altura própria. Já engoli! E não há nada que nos meta medo. Não, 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 não.